Já numa contagem preliminar, já temos quórum. Vamos conferir aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos retomar a pauta, então, pelo item 6.10, que é a leitura do projeto de resolução que dispõe sobre as normas para a condução do processo ético-disciplinar no âmbito dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo das Unidades da Federação e do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, para aplicação e execução das sanções de mesma natureza e para o pedido de revisão e reabilitação profissional. Tem origem na Comissão de Ética. Eu passo a palavra, então, para o colega coordenador da comissão, companheiro Napoleão. Por favor, Napoleão, para apresentar o assunto. Pois não, presidente Haroldo. Esse assunto foi uma matéria que demorou assim para ser elaborada, essa consolidação, um prazo de 12 meses na comissão, né? Então, qual é, em suma, a proposta? É a síntese de todas aquelas resoluções que tratam do processo ético em uma só resolução. Então, a partir daí, teríamos uma resolução, que é o Código de Ética, e a outra, que é a do processo ético, né, disciplinar. E incluindo aí alguns temas que não estavam previstos, mas que são temas pertinentes à legislação e a obrigatoriedades, né? Bom, esse trabalho foi acompanhado, assim, avaliado pela comissão sistematicamente, mas a incumbência mesmo da parte, digamos, técnica jurídica ficou a cargo do nosso assessor, doutor Eduardo Paes, né? Então, eu solicitei ao doutor Eduardo que ele apresentasse aqui, visto que é uma matéria que tem, assim, um componente mesmo técnico do direito, né? E que ele pode esclarecer melhor do que um conselheiro arquiteto, né? Então, doutor Eduardo, eu pediria que você fizesse a apresentação. Só para explicar aos conselheiros que nós não vamos apresentar, assim, artigo por artigo, porque, de fato, seria, assim, enfadonho e pouco produtivo. Mas vamos apresentar os capítulos, a natureza, né, os princípios gerais, e aí fica, né, o assunto fica publicado para avaliação até o prazo de votação no plenário da matéria, não é isso? Então, compreendido. E aí, após a apresentação, nós podemos abrir uma discussão, não é? Algum esclarecimento prévio, alguma dúvida, alguma contribuição também que, porventura, os conselheiros e conselheiras queiram e percebam, contribuam, né? Então, doutor Dado, eu passaria a palavra para que você faça a apresentação. Obrigado. Presidente, conselheiros, demais presentes, a pedido do conselheiro Napoleão, eu preparei uma apresentação destacando os principais pontos da resolução de consolidação. A minuta que foi colocada no Dropbox do projeto, ela tem 30 páginas, são 124 artigos, e é fruto da compilação num único documento de todas as resoluções que tratam do processo ético-disciplinar no Conselho. Então, eu lembro, a princípio, que essa resolução de consolidação não é meramente juntar todas as resoluções. Foi um momento em que nós revisamos os institutos, renovamos alguns, retiramos outros, suprimos algumas lacunas que, por vezes, causavam confusão, e resultou naquele documento que foi disponibilizado. Pode passar, por favor?
Mas antes de falar propriamente dos principais pontos da resolução de consolidação, eu vou fazer um preâmbulo de como estão, da situação atual em relação aos normativos que tratam do processo ético disciplinar. Hoje, as infrações anteriores à vigência da lei, elas são apuradas de acordo com a resolução número 25 e a resolução 1004 do CONFEA. E todas as infrações que são posteriores à vigência da lei, que é do dia 15 de dezembro de 2011, nós temos aí a lei 12.378, que é a lei de regência da arquitetura e urbanismo, a lei 9.784, que é a lei do processo administrativo federal, nós temos as resoluções 25, 34 e 58. Então, senhoras e senhores, atualmente, compreender o processo ético-disciplinar implica compreender todos esses atos normativos. E isso gera uma prolixidade que, por vezes, resulta confusões na tramitação e, eventualmente, até algumas nulidades. Pode passar, por favor, o próximo? Anterior, por favor. Então, qual que é a situação desejada? A situação desejada é que nós tenhamos um único procedimento ético disciplinar para apuração de quaisquer faltas, sejam elas anteriores à vigência da lei ou posteriores. A ideia é nós termos um único documento. Ah, isso significa que nós estamos revogando a própria lei de regência da arquitetura, ou nós estamos revogando tudo aquilo que está na lei do processo administrativo federal? Não. Nós vamos revogar as resoluções que foram editadas. A lei, as leis continuam vigentes. E o que nós fizemos foi compilar dentro dessa proposta, dentro desse projeto, todas as disposições que estão nas leis, que são importantes que estejam na resolução de consolidação, de forma que nós tenhamos um único documento para que rege o processo ético-disciplinar com segurança. A gente vai ler esse único documento e, com segurança, vai fazer a tramitação. Porque, da forma como está hoje, a gente tem que se referenciar a vários diplomas normativos. Próximo. Então, compilei aqui o que a gente, no início, chamou de premissas para a resolução de consolidação, e hoje são as propostas que a gente traz. Primeiro ponto de relevância, um procedimento único, como eu expliquei. Uma visão estruturada das etapas do processo. Nós dividimos a resolução em capítulos, seções e subseções. A própria leitura dessa estruturação já dá uma visão lógica do processo ético-disciplinar de uma forma intuitiva, o que hoje a gente não consegue, dada a prolixidade das resoluções e o fato de ter que se referenciar a várias. Outro ponto que nós detalhamos melhor foi o esclarecimento sobre as formas de instauração do processo. A lei, ela diz que a instauração do processo é mediante representação ou de ofício. E nós estruturamos. A representação é o que a gente chama de denúncia. E as instaurações de ofício são por meio da atividade fiscalizatória, que é o que nós temos hoje na Resolução 25. E nós colocamos instauração por comunicação da autoridade competente. Aí, quando juízes, promotores, procuradores, eles comunicam o conselho, até por um dever de ofício deles, a apuração. Nós colocamos disposições de como tramitar isso, porque essa omissão, por vezes, gerava confusão. E colocamos também a denúncia por uma fonte idônea. Tinham muitos CAL que eles estavam em dúvida se eles poderiam ou não tramitar, instaurar um processo ético por ter tomado conhecimento de uma forma diferente do que estava consignado, do que está consignado na Resolução 25. Então, nós colocamos essa saída da fonte idônea, porque qualquer fonte idônea da qual o Conselho tenha conhecimento, com a devida diligência investigatória,
pode suscitar, sim, a abertura de um processo ético disciplinar de ofício. E aqui a novidade, também, que depois de várias deliberações da Comissão de Ética, a proposta é de que nós retiremos a denúncia anônima. Então, isso foi bastante discutido, eu não vou entrar aqui agora no mérito. Tá. Só um minutinho, tá bom. A gente não vai entrar no mérito, mas a questão é essa. A proposta é de retirada da denúncia anônima, né, pelos inconvenientes, né, que há em relação à denúncia anônima. Bom, o pessoal está fazendo uma troca do cabo aqui, eu vou só pegar um documento que eu imprimi, que eu continuo a apresentação. Ah, já voltou. Colocamos uma disposição, uma sessão específica para tratar de competência e impedimentos. Aqui a gente já tem, o plenário já deliberou sobre a questão do impedimento da maioria dos membros do plenário, que é aquele procedimento em que o próprio CAUF ele solicita ao CAUBR a designação de um outro CAUF, quando mais da metade dos conselheiros estão impedidos ou eles declaram a suspeição. E nós colocamos um procedimento novo que tem acontecido, o impedimento no âmbito da própria Comissão de Ética do CAUF. E quando a Comissão de Ética do CAUF está impedida? A proposta, eu não coloquei aí, mas a proposta é que seja constituída uma nova comissão, uma comissão temporária, que vai apreciar de forma ad hoc aquele processo, né, que gerou o impedimento. Em relação à distribuição da denúncia e admissibilidade, nós colocamos um novo, definimos um novo papel para o relator. A proposta é que, tão logo a denúncia seja recebida pela comissão de ética, seja designado um relator, e que esse relator apresente um parecer de admissibilidade. Da forma como está hoje, não é muito claro o momento de designação do relator. Então, por vezes, normalmente ele é designado após a admissibilidade, que é feita pela comissão de ética. E, nos termos da resolução, há quem diga que o relator tem que ser designado só ao final da instrução, para elaborar o relatório parecer fundamentado, e toda a comissão conduzir o processo ético disciplinar. Nós entendemos de forma diferente e de uma forma, ao meu ver, mais coerente, que é a designação do relator logo de início, logo da distribuição, faz a distribuição da denúncia, e esse relator apresenta esse parecer de admissibilidade. E lembrando que no parecer de admissibilidade, o conselheiro relator, ele pode, inclusive, avaliar se é uma questão de conciliação. Então, por isso, esse novo procedimento. Colocamos também, discriminamos quais são os requisitos para se fazer a admissibilidade. Hoje, isso não está na resolução, e causa problema também. Por quê? Porque, recebida a denúncia, nós temos que verificar se os requisitos estão presentes, a legitimidade das partes. Por vezes, não se analisa a legitimidade das partes, e a gente tem leigos, vejam bem, leigos respondendo a um processo ético disciplinar. Por quê? Porque, na admissibilidade, não se analisou a legitimidade do denunciado. Lembrando que o processo ético ele é aplicável tão somente aos arquitetos e urbanistas inscritos no Conselho. E também algo importante de ser analisado é a configuração da conduta como falta ética. Muitas vezes a conduta não é uma falta ética, mas está sendo apurada no processo ético. Por vezes a infração é legal e não ética. E aí pode gerar um conflito aí de competência. E também uma disposição sobre a possibilidade de recurso da decisão de não acatamento da denúncia. Isso é uma disposição nova também, que está prevista. Prevista na resolução de consolidação. Hoje ela não está na resolução 34. Então, em alguns CAU, às vezes, não admitida a denúncia, o CAU não dá direito ao recurso. Mas essa previsão legal existe, está na lei 9784. E aí, por vezes, se esquece de olhar as garantias que
que a 9784 dá, e há uma falha, né, ao não conceder o direito ao recurso do não acatamento da denúncia. Colocamos também, discriminamos, aí no que a gente está chamando de mandado de citação do denunciado, todos os requisitos que têm que estar na comunicação para o denunciado. Uma vez instaurado o processo, ou seja, acatada a denúncia, o profissional ele tem que ser notificado com a informação da forma de instauração do processo, se ele foi de ofício ou se foi por meio de denúncia, o prazo para apresentação de defesa, que nós estamos sugerindo 30 dias. Isso hoje não está na resolução 34. A capitulação, ou seja, já informar para o profissional potenciais dispositivos violados, até para que ele se articule melhor na hora de se defender, porque, por vezes, ele não compreende por que ele foi denunciado e tampouco sabe sobre o que se defender. Então, a ideia é, colocando essas referências, ele pode procurar na lei, pode procurar na resolução, ter uma compreensão e articular melhor a sua defesa. E outro requisito também é a possibilidade de pedir de sigilo. Sempre na comunicação do acatamento, da denúncia, informar que há a possibilidade de pedir de sigilo do processo ético disciplinar, para que ele já manifeste ali na sua defesa se ele quer ou não a tramitação sigilosa do processo. Nós fizemos uma estruturação melhor da fase de instrução, que hoje está num capítulo só, não está dividido, e é difícil compreender quais são essas etapas da instrução. Então, nós colocamos uma sessão específica sobre saneamento do processo. Isso é muito importante. O que é o saneamento do processo? O que fazer após a apresentação da denúncia? Eu tenho a denúncia e tenho a defesa. Ou, desculpa, após a apresentação da defesa. Tenho a denúncia e tenho a defesa. O que é que eu tenho que fazer agora? Tem que analisar os pontos controvertidos, determinar as provas que são necessárias ao esclarecimento dos fatos. Se for o caso, já designar a audiência. Se não for o caso de dizer audiência e não precisar de produzir novas provas, já intimar as partes para apresentar alegações finais. Inclusive, alegações finais está na Lei 9784 e não está na 34, então é muito raro, pelo menos nos recursos que chegaram ao CalBR, que nós tivemos acesso, conceder o prazo de 10 dias após o término da instrução para a apresentação de alegações finais, e isso agora está discriminado na resolução. Novas disposições sobre revelia, que a resolução deixa claro que, se o profissional restar revel, não significa que ele está assumindo, não significa que tudo que o denunciante alega é verdade. E tão pouco que, a partir daquele momento, o conselho já está apto a julgar. Não. A revelia não induz os seus efeitos. O que significa isso? O processo continua. Então, o relator, ele, no despacho saneador dele, ele vai analisar, ainda que não tenha defesa, se for o caso, ele vai determinar a produção de provas. Se for o caso, ele vai determinar, inclusive, a audiência. O processo continua. E o denunciado, ainda que não tenha apresentado defesa, tem o direito de ser intimado de todos os atos do processo. Isso também não está claro hoje. E, por vezes, gera problema na tramitação, que são aqueles problemas que o plenário, por algumas vezes, devolveu, caçou a decisão e devolveu o processo por cerceamento de defesa. É por conta da omissão em relação a essa tramitação. Um novo procedimento de audiência, e aqui a gente colocou também que a audiência ela pode ser conduzida pelo próprio conselheiro relator. Hoje, lendo a resolução 34, dá a entender que a audiência requer quórum da comissão, porque sempre fala assim, a comissão de ética que designará a audiência, que conduzirá a audiência. Então, alguns CAL entendem que tem que ter quórum. E ter quórum para fazer uma audiência gera toda uma questão de logística, porque se não dá o quórum, não tem a sessão, ou então de custo. Né? Imagina, várias sessões de julgamento, então todo aquele deslocamento de conselheiros
Nós simplificamos aqui. Quem conduz é o relator junto com o coordenador. Se o AUF entender, por um provimento dele, que a comissão tenha que estar presente na audiência de instrução, aí é uma liberalidade do próprio AUF, né? Alegações finais, como eu coloquei, a Lei 9784, que é a Lei do Processo Administrativo, prevê o prazo de 10 dias para alegações finais após o término da instrução, ou seja, terminada a audiência de instrução, abre prazo para as partes se manifestar e depois elabora o relatório parecer fundamentado e submete ao julgamento pelo plenário. E também algumas disposições sobre relatório parecer fundamentado, explicando, detalhando o que significa a palavra fundamentado. Um parecer fundamentado significa o quê? Que os fatos têm que ser analisados à luz das provas que foram, né, que vieram ao processo. Então, é muito importante analisar as provas. E, por vezes, a gente não tem essa análise mais detida das provas. Tanto que, no recurso, há até uma sobrecarga para o CalBR. Por quê? Porque, não sabendo qual a prova dele foi acolhida ou não, ele simplesmente pega toda a defesa dele e joga para o recurso. Porque ele não sabe o que ele tem que rebater, o que foi aceito, o que não foi. Então, um pequeno detalhe de esclarecimento também em relação à fundamentação do parecer. Procedimento de julgamento. Isso aqui também é um tema recorrente, por vezes aqui no plenário, por falta de um procedimento específico para o julgamento do processo ético-disciplinar, o plenário teve que tomar decisões durante o julgamento, né, encaminhamentos. Daí a proposta de se trazer todo um rol de dispositivos, como o julgamento do processo ético-disciplinar como primeiro ponto de pauta, sigilo do nome das partes, tratamento para impedimentos e suspeições durante o julgamento. Aqui eu estou falando do julgamento no plenário do CAUF, mas é muito parecido no do CAUBR. Proibição de apartes durante o relato, destaques feitos até o final do relato, voto divergente exclusivamente por pedido de vista, disponibilização prévia de relatório e parecer fundamentado. Né? Então, temos ali também um conjunto de um procedimento mais detalhado para a sessão de julgamento. Recurso. Colocamos um capítulo para tratar exclusivamente de recurso. Nas disposições, agora, nós temos os critérios de admissibilidade. Né? Recebido o recurso, o que nós temos que analisar? A legitimidade e a tempestividade. Legitimidade, se aquele que está recorrendo pode recorrer. E tempestividade, se o recurso foi interposto no prazo. Com a possibilidade de o juízo de admissibilidade ser feito pelo próprio CAUF e pela sede BR. Isso aqui é muito importante. Se o profissional interpôs um recurso intempestivo à decisão do plenário do CAUF, o próprio CAUF pode inadmitir o recurso, porque ele está intempestivo. Nós hoje não temos previsão disso. É uma coisa que, para mim, é claro. Não tem que remeter para o CAUBR se está intempestivo, mas alguns colegas entendem que a falta da previsão tem por consequência justamente um envio de um recurso intempestivo para o CAUBR. O CAUBR vai chegar aqui e vai falar, não, foi fora do prazo, vai devolver. Não faz sentido. O próprio CAUF, não havendo legitimidade nem tempestividade do recurso, ele pode inadmitir o recurso. E outra previsão ali é que esse juízo de admissibilidade do recurso, feito pela própria comissão de ética do CAUBR, também seja assim. Se a comissão de ética constata que os requisitos para a interposição do recurso não estão presentes, a própria comissão de ética devolve o processo, sem trazer o processo para julgamento do plenário, né? Então, estando consignado, vai ficar mais claro isso. Nós colocamos também um capítulo sobre sanções ético-disciplinares, que hoje, esse capítulo, na verdade, ele é a resolução 58, que trata da aplicação da sanção. Então, nesse capítulo tem lá a definição das sanções,
Lembrando que aqui na definição das sanções que a gente tem a advertência pública e reservada, que a lei só fala em advertência. E nesse capítulo aí que se define, né, os dois tipos de advertência. E também, na verdade, a definição está numa seção, e nós temos uma outra seção com a aplicação da sanção, que são aquelas regras de fixação e cálculo. O cálculo é o que a gente, de forma vulgar, chama de dosimetria, né? O nome técnico correto é cálculo, mas está ali a dosimetria. Nesse ponto, a gente só pegou o que estava na 58 e colocou aí no projeto de consolidação. Execução das decisões. Repetimos aquela disposição de que a execução só se dá após o trânsito em julgado. Colocamos em subseções específicas o procedimento de execução de cada tipo de sanção, para ficar mais claro isso, e a possibilidade, agora a novidade, a possibilidade do parcelamento da multa. Hoje, a Resolução 58 fala que a multa não pode ser parcelada, mas nós temos inúmeros casos de profissionais que pediram o parcelamento da multa, e nós não pudemos conceder, justamente por conta da previsão da Resolução 58. Mas, depois de discutir sobre isso, a comissão entendeu que, sim, o parcelamento é devido, mas em valores mínimos de uma anuidade. Então, essa é a proposta que está encaminhada sobre parcelamento da multa. Colocamos um capítulo específico sobre conciliação, e nós definimos lá quais são as matérias não conciliáveis. Esse é outro pleito também dos CAL. Ao fazer a dúvida quanto àquilo que pode ou não ser conciliado. Da forma como nós colocamos na resolução, conhecer as matérias conciliadas se dá por exclusão, as matérias conciliáveis. O que pode ser conciliável? Tudo aquilo que não está proibido aí por essa disposição. Então, não pode ser conciliado. Condutas que causem danos à integridade física, danos a terceiros, danos ao interesse público, danos ao patrimônio público e danos ao meio ambiente. Essas matérias não são conciliáveis. As outras, sim. Outro pedido das comissões de ética, que eu acho bastante pertinente, é que a homologação do acordo, depois de acatada a denúncia, se houver um acordo entre as partes, que a própria comissão homologue isso, porque o acordo é das partes. Não há necessidade da comissão submeter essa homologação ao plenário. Entendimento da comissão. Então, a própria comissão homologa o acordo. Suspensão do prazo prescricional. Uma disposição também colocando que, feito o acordo, até o integral cumprimento, o prazo prescricional fica suspenso. E se houver o descumprimento do acordo? Desarquiva o processo e continua. Lembrando que o prazo prescricional ficou suspenso. Por isso que pode voltar a desarquivar e continuar o processo. Pedido de revisão. Esse é um tópico novo. E ali a gente já coloca o seguinte. Não vai mais haver o pedido de reconsideração. Hoje nós temos, na própria Resolução 34, e também no regimento, o pedido de reconsideração. O que é o pedido de reconsideração? É a possibilidade de um profissional pedir uma revisão da decisão se novos fatos surgirem. Pelo pedido de reconsideração, esse prazo é de 60 dias. Só que, no artigo 65 da Lei 9784, há a previsão desse pedido de revisão, que ele é muito parecido com o atual pedido de reconsideração. Só que o pedido de revisão, pessoal, ele pode ser feito a qualquer tempo. Então, não há sentido ter um pedido de reconsideração com prazo de 60 dias se a própria Lei 9784 prevê um pedido de revisão a qualquer tempo, com os mesmos requisitos, havendo fatos novos e circunstâncias relevantes que justifiquem a inadequação da sanção. E o detalhe, o pedido, a revisão da decisão pode ser feita a pedido do profissional sancionado e também de ofício pelo Conselho. O Conselho sanciona o profissional.
Daí à frente percebe que não foi devida aquela sanção em função de um fato novo que o Conselho vem a tomar conhecimento. O próprio Conselho pode promover a revisão da decisão. E do pedido de revisão não cabe agravamento, e mais, o pedido de revisão da decisão pode ser feito pelo próprio profissional ou pela família do profissional, né? Em preservação do nome e da honra do profissional, ainda que ele já tenha morrido. Né? Então, a resolução coloca ascendente e descendente, cônjuge de ascendente e descendente e irmão podem promover o pedido de revisão. Próximo. Novas disposições em relação às formas de intimação das partes. Isso aqui é muito pedido pelos conselhos, porque hoje nós temos como forma de intimação a via postal, telegrama, ciência no processo e ciência escrita em audiência. Mas a própria Lei 9784 prevê que qualquer forma que garanta efetivamente a notificação do profissional é válida dentro do processo administrativo. Então, o que nós fizemos? Incluímos que o agente do CAUF, imbuído de boa-fé, ele pode promover essa intimação. A confirmação pelo sistema SICAL, se nós temos um sistema que o profissional acessa mediante senha, ele confirmando pelo sistema, a gente pode considerar como válida essa intimação. Por correio eletrônico também, né, nos tribunais judiciários, aí, isso já está muito comum. No CAUBR mesmo, por várias vezes, nós recebemos intimação por correio eletrônico. Nós damos a ciência e estamos intimados. Outro meio que assegura a certeza de ciência das partes ou de terceiros. Aí a gente deixou a mesma saída da Lei 9784. Se de alguma outra forma foi levado o conhecimento ao profissional de que ele responde a um processo ou de que ele tem que praticar um ato no processo, ele está devidamente intimado. Colocamos novas disposições sobre prescrição. Atualmente, a Resolução 34, quando trata de prescrição, ela tem como referência a Lei 6838. A Lei 6838, ela trata especificamente de prescrição nos conselhos profissionais. Tanto é assim que, nos considerandos da Resolução 34, a Lei 6838 é citada. Mas, depois de uma reflexão, nós entendemos, né, e foi feita uma reflexão, inclusive, com a reunião de advogados que teve aqui no CAUBR, que nós temos que regulamentar a prescrição de acordo com a previsão da Lei 12.378, que é a Lei de Regência da Arquitetura e Urbanismo, conforme está no artigo 23. E daí, a contagem da prescrição passa a ser a partir do fato, e não do conhecimento do fato. Isso é novo. A interrupção da prescrição com a citação. E o reinício da contagem automaticamente, sem aguardar a apresentação da defesa. Ou seja, uma vez interrompido o prazo com a citação do profissional, automaticamente começa a correr o prazo prescricional por 5 anos, por mais 5 anos. Não esperar a apresentação da defesa para voltar a correr, porque é justamente isso que gera situações que nós já tivemos aqui, em julgamento de recurso, de processos que estão tramitando há mais de 10 anos. E isso pode acontecer. Então, essa nova disposição vai evitar essa tramitação demorada dos processos. E, por fim, uma novidade que é apresentada é a questão da reabilitação profissional. A reabilitação profissional, ela é um procedimento em que se solicita o sigilo das informações nos assentamentos dos profissionais. Então, como consequência de toda a sanção aplicada a um profissional, nós temos o quê? A anotação nos assentamentos profissionais. Fica lá, na ficha dele, registrado que ele sofreu uma sanção ética no dia tal, por tal conduta. Fica esse registro nos assentamentos do profissional. E o que é a reabilitação? É o pedido que o profissional faz para que essas informações não constem mais nos assentamentos profissionais dele.
é um sigilo, não é uma exclusão dessas informações, até porque o Conselho precisa dessas informações para futuramente, se for o caso, analisar questões de reincidência. Então, nós precisamos ter isso lá nos bancos de dados, mas isso não fica mais público depois que se pede a reabilitação profissional. E a sugestão é que, lembrando, conselheiros, a reabilitação profissional de todas as sanções éticas é a proposta, inclusive cancelamento. O que, que significa isso? O profissional que, eventualmente, tenha o registro profissional cancelado, ele aguarda 3 anos, faz a solicitação da reabilitação profissional, estou falando especificamente para cancelamento. Com essa solicitação, instaura-se um processo administrativo e um requisito para que ele tenha o provimento é que ele não esteja cumprindo pena, ou seja, ele não tenha sofrido uma condenação criminal e esteja cumprindo a pena, e ele não pode ter sido autuado por exercício ilegal da profissão depois do cancelamento do registro. São os requisitos para solicitar um novo registro profissional depois de ter tido seu registro cancelado. E, para as demais sanções, essa reabilitação seria automática. O que, que significa isso? Não tão... sim, automática. No caso da sanção de advertência reservada, a reabilitação se daria com a própria entrega do ofício declaratório. E essa disposição é interessante por quê? Porque nós damos maior efetividade à sanção ética de advertência reservada, porque é muito comum, né, os CAU relatarem que o profissional, depois que é sancionado com advertência reservada, não comparece ao CAU para receber o ofício declaratório e efetivamente ter a advertência reservada. Com essa disposição, ele só se reabilita da advertência reservada se ele comparecer ao conselho. Caso contrário, vai ficar anotado. E lembrando que o profissional que tem uma anotação de sanção ético-disciplinar nos seus assentamentos profissionais não consegue a certidão negativa de antecedentes éticos, de antecedentes ético-disciplinares. No caso da sanção de advertência pública, a reabilitação ocorreria após a publicação da advertência pública. No caso de suspensão, a reabilitação seria após o transcurso do prazo de suspensão. E, no caso de multa, após o pagamento integral da multa, ele estaria, nessas hipóteses, ele estaria reabilitado automaticamente, como a gente chamou, após a execução, e já conseguiria tirar a sua certidão negativa de antecedentes ético-disciplinares. Bom, pessoal, isso foi, esses foram os principais pontos da resolução. Obviamente, existem outros que estão hoje consignados nos atos normativos e que estão reproduzidos lá na resolução de consolidação. Foi um trabalho da Comissão de Ética, já há mais de um ano, né? Nós tivemos apresentação e discussão sobre isso nos seminários regionais e também nos seminários técnicos de treinamento. Tivemos uma reunião de um grupo, do grupo de assessores jurídicos, de advogados dos conselhos, e foi muito produtivo. E depois de muita discussão e deliberação na Comissão de Ética, chegamos a essa proposta de resolução. Então, é isso que eu queria apresentar. Eu passo a palavra para o conselheiro Napoleão e fico à disposição. Obrigado, doutor Eduardo. Colega Napoleão. Pois não, presidente. Obrigado, Eduardo, também. Bom, eu queria só reportar assim como é que esse trabalho foi feito, né? Porque vocês viram que é um trabalho que tem uma carga, do ponto de vista do conteúdo jurídico, processual, que foi assim, fundamental a participação da nossa assessoria, particularmente do Dr. Eduardo, e também dos assessores advogados das comissões dos CAUs estaduais, né? Daqueles CAUs que têm mais estrutura, enfim... e, inclusive, também colegas que são arquitetos e advogados, e, como o caso da colega Patrícia, né, do Rio Grande do Norte, que é presidente do CAU, e ela também deu uma contribuição. Nesse debate todo, é evidente que a gente também não ficou assim, a comissão não ficou apenas na expectativa e, digamos assim, estabelecendo como determinística a avaliação
jurídica. Porque esses pontos de vista jurídicos, como a gente sabe, às vezes tem divergência, né, de um jurista para outro, de um advogado, de um assessor para outro. Algumas questões foram debatidas no nosso seminário técnico, que a gente faz sempre, coordenado pelo colega Luiz Afonso, mas com assessores, arquitetos e advogados das comissões de ética. Então, nesses seminários técnicos, foram dois no ano passado, o objetivo qual é? É fazer o treinamento do processo para que as coisas aconteçam tecnicamente perfeitas e não haja nulidade, né? E aproveitou-se, e também na comissão, esse assunto vem em pauta gradualmente a cada tema, e levamos também esse debate para os seminários regionais, né? A reabilitação, todas essas questões, todos assim, os termos e os parâmetros foram tirados de discussões, principalmente com os conselheiros das comissões. A gente fez questão sempre de não perder, digamos assim, um certo rumo político, né, as consequências. Quer dizer, nós trabalhamos assim, quais são as consequências desse tipo de normativo? Porque existem possibilidades, como ficou claro, o doutor Eduardo nos mostrou todo esse conjunto de leis que regem processo administrativo e outras leis, né, como a própria 12378, há sempre uma margem de possibilidade. Então, a gente estabeleceu sempre, na nossa discussão, quais seriam as consequências, né? As consequências do ponto de vista também da política profissional. Não pode ser uma coisa assim taxativa, burocrática, mas é preciso haver. Então, o caso, por exemplo, da conciliação, né? Foi uma coisa que a comissão fez isso no primeiro mandato, assim, quase de maneira intuitiva, não havia assim uma orientação jurídica. Depois nós descobrimos, através da nossa assessoria, que existe mesmo uma orientação do judiciário nesse sentido, da conciliação, porém, temos que ter limites, não é? Quais seriam os limites? Aquilo que atinge a terceiros, aquilo que prejudica o meio ambiente, né? Então, são situações inconciliáveis. Por mais que as partes estejam de acordo, mas a consequência do interesse público não pode ser irrelevante. Então, estou dando aqui como exemplo do que aconteceu. Então, foi um debate que foi assim, permanente na comissão, sistematicamente, em todas as nossas reuniões do ano de 2016. Né? Então, nós estamos com muita segurança. Né? É claro que, como eu digo, os dispositivos propostos são fundamentados na lei, mas não são determinísticos, podem ser alterados pelo plenário. Então, essa consulta agora tem aí um prazo de regimental, não é? E pode surgir, não, por que não flexibilizar isso ou aumentar esse prazo? Isso tudo é possível, não é? Foi o que nós entendemos de razoável. Por exemplo, só assim, para ilustrar, no debate sobre a reabilitação, sobre cancelamento, fizemos um debate aprofundado no nosso seminário de Belém, né, região norte. E havia conselheiros estaduais que achavam que não deveria ter a reabilitação, né? E isso foi discussão, porque existe um princípio da possibilidade da reabilitação, e existe também a norma da Constituição, que no Brasil não existe pena perpétua. Então, o que acontece? Aqueles conselhos que não têm reabilitação, os apenados vão à justiça e ganham, porque o juiz não julga o mérito, julga só a impossibilidade da reabilitação. Então, tem que haver, não é? Então, nós vimos assim, vários exemplos de conselhos, conselho de medicina, a OAB, Conselho de Odontologia, e vimos que o prazo de 3 anos era razoável, por quê? Porque é o prazo de um mandato do nosso conselho, né? Então, achamos que era razoável, porque a outra plenária, hipoteticamente, seria que ia julgar o pedido de reabilitação. Agora, só para adiantar, a reabilitação não é automática. As outras reabilitações são automáticas, mas a de cancelamento é um pedido, quer dizer que passa pelo crivo da deliberação política do plenário. O plenário pode rejeitar. Agora, essa pessoa terá direito, até o fim da vida, de solicitar a reabilitação. Entende? Então, são coisas assim. Eu só queria colocar isso para dizer como é que esse trabalho foi feito, né? De fato. De certa maneira, há sempre um conflito entre a avaliação política e a possibilidade jurídica, né? Principalmente num limite como esse. Agora, por que isso, né? De fato? Porque nós tivemos aí, durante esses anos de fundação, tínhamos que ter instrumentos de processo, e nós não tínhamos. Então, nós fizemos assim. No começo, a primeira comissão foi a busca de outros exemplos,
do próprio Conselho Pretérito, e tentando articular isso com a intenção de fazer uma coisa mais avançada, tivemos que fazer diversas resoluções que surgiram ao longo da prática, né? E depois surgiram problemas que essas resoluções não consideravam. Então, tudo isso foi a experiência, o amadurecimento do Conselho, foi necessário, porque, digamos assim, numa situação ideal, digamos, um Conselho que foi criado com toda uma estrutura, um aparato, alguém resolve assim, não, algum jurista faz, né? Mas é a mesma coisa de se fazer o Código de Ética, né? Não dá para ser assim, porque é preciso que haja o debate. Então, a comissão submete ao plenário esta proposta, né? Nós não consideramos assim que é a perfeição máxima que existe, quer dizer, não, é possível mudar, né? É o que nós podemos fazer, o nosso trabalho e com o empenho, principalmente do doutor Eduardo, que nos assessorou de maneira bastante interessado mesmo no assunto, né? Horas vagas aí fazendo, mas nós não temos essa certeza absoluta, é o caminho que a prática mostrou, né? E aí fica à disposição, é isso. Obrigado, colega Napoleão. Vou abrir a palavra ao plenário, já temos dois inscritos aqui, três, quatro. Já, vou anotar aqui. Eu queria deixar só de início, Napoleão, queria que você anotasse para depois nos informar, depois de ouvir os demais. Naquele sequenciamento ali, eu não enxerguei um sobre a aplicação, né? Uma orientação, um procedimento para a aplicação das penas, como chamar, como agir se a pessoa se recusa a comparecer, o apenado, né, como vocês dizem. Né, e isso tem sido recorrente. Né, alguns estados aplicam de uma maneira, outros de outra, e outros nos consultam, né, sobre como devem proceder na aplicação da pena. Né. Então, peço que se anote aí, depois, se puder, comente também. Temos quatro inscritos, então, colega Anderson, colega Gislaine, vou anotar os do Ricardo e Wellington. Bem, bom dia, colegas. Eu cheguei um pouco atrasado e eu vou fazer o meu comentário a partir da página da apresentação que observei, né, que eu consegui observar. Primeiro, eu acho que é um avanço, viu, colega Napoleão, acho que é um avanço esse tipo de postura da comissão, no sentido de tentar reunir todas essas informações de um documento único, porque, de fato, fica muito melhor para que a gente possa entender e para que o Conselho possa, de fato, aplicar. Né? E eu acho que é isso mesmo, eu acho que é chegada a hora, porque esse trabalho é o trabalho de um fruto de uma caminhada, com uma série de dúvidas que foram tiradas pelo meio do caminho, né? E que precisa ser feito. Parabéns à comissão por esse trabalho e também toda a assessoria jurídica aí do Conselho. Tenho algumas dúvidas aqui, que certamente podem ser esclarecidas. A primeira delas, já conversava um pouco aqui com o Gislaine, é que, se eu não me engano, nós temos prazo para pedir de reconsiderações das decisões do plenário, que não só as decisões com relação aos processos éticos, mas todas as decisões do plenário, aplicação das multas, enfim, todas as nossas decisões, me parece que o prazo de pedido de reconsideração é 60 dias, não é isso? Há um pedido de reconsideração ao plenário, 60 dias. E aí, na sua apresentação, eu ouço a tese de que o pedido de revisão me parece que é a normativa do processo administrativo, não é isso? Não tem prazo, né? E que se assemelha muito ao nosso pedido de reconsideração. Se assim entendermos, todos os pedidos de reconsideração ao plenário também não deveriam ter prazo, não só do processo ético? É uma dúvida que me pondera aqui. A segunda dúvida, é com relação ao prazo de prescrição, também para mim é novidade do entendimento anterior que eu tinha. Traz à luz que o prazo de prescrição seria a partir do fato, e não a partir do conhecimento do fato. Isso nos leva a crer que, eu não sei qual é o prazo, efetivamente, de prescrição, 5 anos, né? Mas
a ocorrência do fato tiver sido descoberta há mais de 5 anos, essa ocorrência não poderá ser levada a cabo. É, para mim, uma novidade, né? A terceira é com relação à questão do sigilo, que é a anotação da ficha, tal, a partir da reabilitação, né? Esse sigilo é um sigilo guardado pelo Conselho? Se assim o for, como ficam as informações dos outros órgãos? Nós aprovamos no plenário já alguns dispositivos com outros conselhos profissionais mundo afora, do qual nós damos uma certidão de antecedentes éticos, de falta ética, para que esse profissional possa ser inscrito lá ou possa ser inscrito aqui. Esse sigilo será aberto neste momento, para estes casos? É uma dúvida com relação a isso. Obviamente, sem falar nos casos da Justiça, né, e de outros órgãos. Como fica esse sigilo pela solicitação de outros órgãos da Federação, órgãos públicos, enfim. A quarta é com relação à questão dos impactos financeiros. Eu também peguei uma rápida colocação, não quis interromper, e já conversava também um pouco aqui com a Gislane com relação ao parcelamento da multa. Né? E, se eu não me engano, nós não temos dispositivo de parcelamento de multa, hein, Renato? Nós temos dispositivo de parcelamento da dívida. Acabamos de aprovar recentemente, né, um parcelamento da dívida, um refis, que entra em vigor a partir de janeiro desse ano, agora a partir desse mês de janeiro desse ano, onde a gente pega o principal, multas e juros, e divide. Né? Esse é o refis. Parcelamento da multa, especificamente, nós não temos. Se assim o for, precisamos normatizá-los. Né? São as 4 questões que eu gostaria de levantar para comentário de vocês. Muito obrigado. Napoleão, vamos ouvir os demais ou você prefere responder ponto a ponto? Acho que já pode resolver, né? Tá. Então, passa para ele lá. Você anotou? Na sequência eu te passo, então. Bom. Então, em relação à questão da aplicação e da execução, foi a pergunta do presidente Haroldo, né? Uma coisa que nós aprendemos, até com o doutor Eduardo, e nesse debate todo, é que existe uma diferença entre aplicação e execução. A aplicação é exatamente o que está colocado na resolução, né? Naquele capítulo que fala do que cabe a cada falta em relação ao tipo de sanção que pode ser calculada de acordo com os agravantes e tal, né? Isso é aplicação. Agora, a execução é exatamente sempre feita no CAU-UF, né? Porque é lá que, digamos assim, se executa, porque ele é o órgão que fiscaliza, enfim. Bom, neste caso, nós temos o dispositivo da Lei 12.378, né? De lá, agora, em relação, assim, a maneira de fazer, né? Isso, não, salvo engano, não está determinado como é o procedimento, porque há uma diversidade grande em relação ao tamanho e à forma dos conselhos, né? Quer dizer, então, isso a gente entendeu que seria um normativo, não é? A forma. Agora, existe a definição que aí está colocando de o que consiste a sanção, né? Então, uma advertência reservada consiste numa entrega de um documento, né? E, inclusive, o dispositivo do SICAL, que nós vamos implantar, né, estamos a vir de implantar, da certidão ética automática, eletrônica, vai reforçar essa necessidade da sanção. Por quê? Porque só conseguirá fazer a certidão quem tiver, no caso da advertência reservada, recebido oficialmente o documento do Conselho. Então, esse problema que existe hoje, do profissional não dá a mínima bola em não ir lá receber, ele fica sem poder emitir uma certidão. Né? Tem gente que passa a vida inteira, mas é. Certo. Mas, quer dizer, agora, se um conselho entender que deve colocar alguma forma, digamos, que ele possa criar, eu não sei que dispositivo, parecido com um dispositivo policial, né, de ir atrás da pessoa, investigação, para encontrá-lo, né, aí já não, nós não podemos estabelecer isso como uma,
um normativo generalizado, né? Então, é nesse sentido, né, que, digamos, quanto às demais sanções, a execução é muito objetiva, né? Suspensão, não é? Quer dizer, a suspensão é uma operacionalidade do SICAL. Então, está suspenso, não pode exercer, ele fica, não é? Bom, então, sobre isso, né? Bom, então, o que eu tinha a falar é isso. Doutor Eduardo, queria completar alguma coisa sobre esse assunto? Que ele lembra? Ou não? Oi. Complementando de forma rápida, presidente, nós temos no capítulo de execução a definição de todas as ações necessárias para cada tipo de sanção. Advertência reservada, elaboração de ofício declaratório, notificação do profissional para comparecer, para entrega em mãos, cancelamento de registro, idem, ofício declaratório, comparecimento para o recebimento presencial do ofício e entrega da carteira profissional. Então, isso está descrito lá no capítulo de execução. O problema que a gente tem hoje de efetividade das decisões é que o conselho ele não tem esse poder coercitivo de conduzir o profissional ao CAL para poder receber a advertência, entregar a carteira, o que seja. Então, o profissional não comparecendo, nós temos aí, então, uma execução frustrada quanto a esse aspecto. Os outros efeitos, sim, vão estar lá. Anotação nos assentamentos profissionais. Daí que é a questão, que a gente não tem como regulamentar. Como forçar o profissional a conduzir? No caso de advertência reservada, a gente tem aquela coerção indireta. Se ele não comparecer, ele não vai emitir a declaração negativa. Então, seria isso? Bom, em relação às questões que o Anderson colocou, né? A primeira é a questão da revisão. Quando nós fizemos aquela resolução anterior, nós utilizamos o termo reconsideração, porque foi, de certa forma, foi extraído da resolução do CONFEA, a que nós tínhamos como referência, né? Mas o entendimento que nos foi orientado e que nós concordamos é que seria interessante que a nossa resolução estivesse vinculada à Lei Federal de Processo Administrativo, que são esses processos relacionados a investigações de falta, não é? Então, por conta disso, nós utilizamos o termo revisão. E nesta lei, a revisão é a qualquer tempo. Então, por isso que a gente fez semelhante para evitar, digamos assim, questionamentos judiciais. Foi por isso, né? Sobre a prescrição, né? A prescrição é do prazo do fato ocorrido. Porque, imaginemos assim, aí nós temos duas interpretações. Uma seria conceitual. Imaginemos que alguém cometeu uma falta ética 20 anos atrás, e agora alguém resolve denunciá-lo, né? Se considera, né, que essa falta, o prazo de prescrição começa a contar a partir do conhecimento pelo CAL do fato, quer dizer, esses 20 anos aí, eles não seriam consideráveis como prazo prescricional. De certa forma, quer dizer, isso poderia, aí eu estou colocando a questão, a circunstância, né, poderia gerar, assim, digamos assim, uma onda de denúncias de faltas éticas, inclusive, até se constatar se isso está dentro do nosso código ético ou não, ou se está, porque, nesses casos aí, teriam que ser com a legislação e o código ético do CONFEA, né? O que era falta ética em relação àquilo lá, ou a Lei 12.378. Então, de certa forma, quer dizer, a própria Lei 12.378, ela fala que o prazo é do fato ocorrido, né? Então, isso foi um debate longo, um debate que participaram os advogados das comissões, e havia pontos de vista divergentes, né, em relação a isso. Eu estou colocando aqui, eu particularmente não tenho uma posição muito firme em relação a isso, se é uma coisa ou se é outra. Mas eu acho que seja razoável, porque o nosso objetivo não é acumular e estimular e incentivar o surgimento de processos, né?
buscar coisa de 20 anos atrás, 10 anos atrás. Eu acho que o nosso objetivo é que o processo seja exemplar para estabelecer uma referência de conduta, né, da comunidade toda, e não ser assumir assim essa necessidade de estabelecer uma concepção punitiva, né? Porque, na verdade, são processos disciplinares, né? É diferente de um processo criminal. Não se fala aqui de crime, né? Nós não julgamos crime, né? Aí com os tribunais. Aqui é conduta. Então, é evidente que a conduta é referenciada nas normas do Código Ético. E esse Código, ele sofre revisão, né? Ele sofrerá, obrigatoriamente, revisões e aprimoramentos. Então, assim, a gente pretende, que acha razoável manter, digamos assim, do fato acontecido, o prazo de prescrição, né? Pronto. Em relação ao sigilo na transferência para outros países, né? Ora, na medida que a gente entende que houve uma reabilitação, ou seja, cumprida a sanção, esse profissional está reabilitado, então ele terá direito, sim, digamos, a ter uma certidão de idoneidade negativa para apresentar no outro país, né? O caso da informação guardada é só porque a nossa lei prevê se considerar a reincidência em processos éticos, né? Então, quando acontecer um outro processo contra esse profissional, então vai-se sempre buscar informações sobre reincidência. Então, é uma responsabilidade do Conselho muito grande, né, manter essa informação do reabilitado já, conselheiro, ou profissional reabilitado, em sigilo. É sempre um risco, né? É sempre um risco, mas inevitável que aconteça, né? Que tenha que correr, né? Em relação à multa, né? Bom, a multa ética, ela é entendida pela lei como uma das sanções éticas, né? E é a única que é acumulável. E, conforme essa nossa resolução e a anterior sobre o cálculo, algumas faltas compete a possibilidade da multa e outras não se atribuiu multa, né? Então, a multa não é sempre. E, por outro lado, ela é diferente de uma multa de infração. A multa de infração, né, a multa de exercício profissional, a multa de atraso, ela é uma multa, digamos assim, vinculada a um processo que não corresponde a uma punição ética, né? Então, essa multa da ética, eu até penso, aí uma ideia minha que não está colocada assim, mas já falei algumas vezes, que ela deveria ser voltada para um fundo de divulgação do Código de Ética, porque ela não é uma forma... Aliás, se você observar o que se arrecada com multa ética, é irrisório, né? Então, agora, às vezes, uma multa de 10 anuidades, né? Porque as multas da ética são 10 anuidades, porque é de 1 a 10 anuidades, então 7 anuidades, 10. E, às vezes, o profissional ele solicita porque ele realmente não tem como pagar de imediato 10 anuidades. Agora, ele só será reabilitado depois que quitar a multa, né? Se ele foi multado e há a possibilidade do parcelamento da multa, mas ele só vai ser reabilitado depois que ele completar o pagamento. Se ele quiser ser reabilitado de imediato, ele arranja um empréstimo aí e paga de imediato, né? Mas assim a comissão entendeu, não é? Esse sentido da multa ética, certo? É só isso? Vamos adiante, então. Tá. Né? Colega Gislaine, na sequência, colega Ricardo. Bem, eu queria também dar os parabéns aí para os colegas e para a assessoria da ética, em função dos avanços que a gente já nota diretamente, só com a própria estrutura dessa resolução e com tudo que vem se discutindo e debatendo nesse plenário, que a gente sabe que nesses eventos da ética, etc., e nesses debates, vem sendo tratados e já vem aqui com um direcionamento mais claro, mais correto, mais conciso. E acho que também retirando alguns dos vícios que a gente tinha naturalmente e que trouxemos do nosso conselho anterior. Eu acho que só a ideia aí de colocar tudo no mesmo regulamento já é fundamental. E essa é uma das minhas preocupações. Eu vou começar pelo regimento geral. Nessa proposta,
ao entendimento de que poderia haver os impedimentos dentro da comissão. Isso já está previsto no regimento, essa proposta que está aí. Os mesmos impedimentos que se propõem a plenário podem ser propostos também dentro da comissão. Porém, no plenário, nós arrumamos um artifício nos estados que seria passar para um outro plenário, para um outro CAL, vamos dizer assim, né? Nas comissões, a gente teria que ver se uma comissão inteira se declarar, ou se estiver na situação de impedimento, quem é que vai julgar o processo? Ou para quem vai esse processo? Eu não sei se isso está previsto, mas imagino que nós temos que pensar nisso, né? No plenário, nós pensamos, passa para um outro CAL. Nas comissões, tem que ver para quem vai um processo que, eventualmente, tenha que ser analisado por uma comissão que se declara impedida ou é declarada impedida. Ainda sobre regimento, aquelas questões que nós vimos discutindo sobre critérios, ou melhor, questões terminativas na comissão, a parte da admissibilidade, hoje, na prática, já é da comissão. Hoje já existe isso na comissão. O que eu acho é que a gente vai ter que citar isso no regimento. A questão da admissibilidade ser terminativa na comissão, para que não reste nenhuma dúvida. Vocês colocaram uma outra ação terminativa na comissão, que essa sim não está prevista, e aí a gente vai ter que colocar também em regimento, que é a homologação de acordo das partes, quando há uma conciliação, etc., ou mesmo quando não é, né? Às vezes as partes entram em acordo no decorrer do processo. Então, esse instrumento, esse artifício de que a comissão homologue e alicerce todas as questões processuais, acabou ali, eu vou precisar de um tempinho, porque são algumas anotações. A gente também vai ter que passar. O que eu estou falando com isso? Pedir aos colegas da ética que, por favor, prestem muita atenção naquelas competências que estão colocadas para suas comissões, não só da ética, mas todas as outras, para que não lembre de colocar, que não esqueçam de colocar isso como contribuição, porque eu estou anotando aqui porque eu vi essa apresentação. E eu sei que isso, pelo menos essa da homologação, não está. E a da admissibilidade, ela é natural, mas eu acho que a gente tem que colocar. Eu chegaria no segundo ponto, que eu acho que é, na minha opinião, o mais importante de tudo que eu vi aqui hoje, além dos avanços. Tudo que nós estamos discutindo aqui e debatendo sobre essas questões jurídicas e da aplicação da lei do direito administrativo, elas não servem só para a ética. Então, aqui, questões que a gente está tratando como... como é, revisão, prazos, as formas de admissibilidade, etc., elas são, na verdade, instrumentos para todas as comissões que estão hoje em revisão das suas normativas. Então, a SEP está revisando normativos, a SEF também está revisando normativos. Então, não basta a gente, nessas revisões, se ater apenas as questões de mérito da comissão. Nós precisamos também indicar os ritos processuais que deveriam ser os mesmos, se a gente assim entender, aprovados para a ética. Então, há tempo, né, na medida em que essas resoluções estão em debate, de se colocar e de inserir esses mesmos ritos que nós estamos entendendo, eventualmente, como os melhores, a aplicação da lei, naturalmente, colocar nessas outras resoluções, que são as admissibilidades dos processos da SEP, as declarações iniciais ali, como é a capitulação, etc., etc., porque o mesmo que nós estamos fazendo para informar alguém de um processo ético, nós vamos ter que informar também dos processos de fiscalização. Bem, a outra questão, eu fiquei também em dúvida. Na verdade, fiquei em dúvida com dois pontos. Um, sobre a questão da pauta, a ética ser o primeiro ponto da pauta. Hoje nós temos os processos de vista como primeiro ponto da pauta. E os de ética entrariam imediatamente depois. E já tivemos um pedido também da Comissão de Finanças, a CPFI,
para colocar também os seus processos no início, por causa dos prazos muito difíceis que eles também têm. Finalmente, eu queria fazer uma observação sobre... Eu vi ali vários documentos implicados nesses procedimentos. Eu sugiro que sejam feitos modelos para isso, certo? E, por fim, o SICAL. Na realidade, alguns procedimentos aqui, e em especial esses últimos que nós estávamos falando, que ao analisar ali para a pessoa poder reabilitar ou não, ela teria que, ou, eu não lembro se é reabilitação, precisa ter, não poderia emitir a certidão, é isso? Enquanto não reabilitado, não pode. Esses procedimentos e outros que eu não anotei todos, mas eu vi pelo menos uns 3 procedimentos, implicam em alteração no SICAL. Logo, lembrando que essa resolução, se isso ainda não está previsto, ela vai precisar de um tempo também para adaptação dos procedimentos dentro do SICAL. Então, eu tenho algumas dúvidas a mais de mérito, mas isso eu posso depois anotar e passar diretamente à comissão. Eu acho que essas observações elas são mais gerais em termos de procedimentos e alertar os colegas em suas comissões para aquilo que consideram terminativos de novo. O regimento está aí para todos colaborarem. Obrigada. Obrigado, Gislaine. Colega Ricardo, na sequência, colega Wellington. Bom dia a todas e a todos. Parabenizo a sede por ter tido a coragem e a agilidade de montar toda essa revisão. E parabenizo também, em especial, ao Dr. Eduardo, que conseguiu, de forma bastante clara, transmitir todo o objetivo dessa alteração. Eu não vou me alongar muito, até porque algumas dúvidas que eu tinha também foram feitas pelos outros colegas. Eu acho que 2 pontos eu destacaria como bastante interessantes e importantes. Primeiro, acabar com a questão da denúncia anônima. É importante preservar ao denunciante um certo sigilo, mas a denúncia anônima, ela não, de forma alguma, colabora para a melhoria da profissão. Outro destaque que eu vejo de importante é a ferramenta da conciliação, que eu vejo uma economia grande de recursos do Conselho, porque eu já se resolveria muito rapidamente todo o processo, né? Então, acho que isso tem que ser extremamente valorizado. E uma das dúvidas que eu fiquei diz respeito em situações em que, uma vez o processo dentro da sede, se identificarem a possibilidade de terem outros fatos, outras atitudes de falta ética, ou até mesmo outros componentes que pudessem ser denunciados, como que isso poderia ser colocado à frente, já que a própria sede do KUF faria essa denúncia, ela ficaria impedida de seguir à frente? Só uma questão de como que isso poderia ter os desdobramentos. É isso, obrigado. Obrigado, Ricardo. Só tem mais um inscrito, né, o colega Wellington. Né? Por favor, Wellington. Peraí. Alô, bom dia a todos. Bom, eu parabenizo aí a comissão de ética, também ao doutor Eduardo, pela essa consolidação dessas normativas que tem do CAU. Eu gostaria que isso fosse estendido às demais comissões, a fazer essas avaliações, porque eu acho que isso ajuda bastante o KUF para analisar se houver a possibilidade, né, de ensino e formação e exercício profissional, entre outros, analisar isso, que eu acho que isso seria muito válido, né? A minha dúvida do que foi apresentado é se há possibilidade de ter impedimento da Comissão de Ética do CAU-BR, né? Se pode acontecer isso. Se houver possibilidade, eu acho que poderia ser repassado a um conselheiro conselheiro federal para analisar o projeto, né? Analisar o processo. Eu acho que porque todos nós somos temos que conhecer as normas, as resoluções do CAU-BR,
Então, teoricamente, todos podem analisar o processo. Obrigado, era isso. Obrigado, Wellington. Devolvo aqui ao colega Napoleão. Mais uma vez, tentar colocar meu ponto de vista e alguma questão mais complexa do ponto de vista jurídico, aí eu peço o auxílio do doutor Eduardo. Né? Então, assim, pela ordem, conselheiro Gislaine, né, sobre a questão do impedimento da comissão de ética. Na verdade, essa questão surgiu na prática dos conselhos. Né? Lembro aqui os conselheiros e conselheiras que houve um debate aqui por conta de uma demanda que veio à nossa comissão de ética, de consulta de um CAU estadual, né, em relação a que a maioria... Isso tudo foi colocado, né? Agora, então eu vou chegar lá. Vou chegar agora. No caso da análise, quando a comissão de ética do CAU estadual, né, está impedida, a ideia da resolução é que se crie uma comissão extraordinária do plenário para aquele processo. Agora, lembrando o seguinte, que nós temos uma situação em que o CAU mínimo nosso é um CAU de 5 pessoas, então, 5 conselheiros. Quer dizer que sempre a comissão de ética será a maioria do plenário. Então, nesse caso, aplica-se aquela disposição que antecede, que teria que ser mandado ao CAU BR para redistribuir ao CAU mais próximo, né? A um outro CAU, porque, nesse caso do CAU mínimo, que são 5, a comissão de ética é a maioria do plenário. Não teria como criar outra comissão extraordinária do plenário, porque seriam, pelo menos, um componente seria... Aliás, contando que o presidente não faz parte de comissões, né, são 4. Então, nesse caso, mas já está previsto no regimento. Né? Então, eu entendo que seria assim. Sobre a questão determinativa na comissão... Em relação ao CAU-BR, salvo engano, no debate que nós tivemos, houve um entendimento referente, por exemplo, às instâncias de último recurso no judiciário, né, em que elas julgam a si mesmo. Né, elas julgam a si mesmo. Não há essa consideração, em grau de recurso, não há essa consideração de impedimento. Né, isso foi entendido assim, porque o impedimento, a hipótese do impedimento seria se o CAU BR fosse o denunciante. Né, assim, a maioria, então isso não vai acontecer, porque o processo ético ele começa numa instância estadual. Né? O plenário em grau de recurso. Bom, aí aplica-se o dispositivo de uma comissão extraordinária. Essa é a proposta. Essa é a proposta. Não quer dizer que possa haver uma coisa melhor. Né? Porque nós entendemos que poderia ser, né? Salvo engano. Em relação à questão do caráter terminativo, né? Por que assim que nós entendemos? É que se considera que, como é a questão da prescrição, nesse caso, a questão também... Da conciliação, né, é que se considera que, com a conciliação, o processo vai extinto. Né? Então, quer dizer, a partir de que há um dispositivo previsto na resolução da conciliação, na primeira instância, né, quando essa conciliação é feita, ou esse acordo é feito e comunicado à comissão, o processo deixou de existir. Né? Então, ele não teria mais que tramitar. Então, esse é o entendimento... É porque surgiu naturalmente. Agora, de fato, aqui é assim, houve uma solicitação, né, da conselheira Gislaine, como coordenadora da COA, que a comissão pensasse em que circunstâncias seriam terminativas. A gente ficou pensando assim abstratamente e não viu muita coisa. Ao longo dessa discussão, surgiu nessa resolução e não se deu conta para passar informação. Mas agora temos esse caso concreto, né? E poderemos passar, né? Que é esse caso do processo, né? Do processo ético. Esse caso do processo ético, né? Bom, outra questão, a questão da plenária, né? A nossa preocupação
em relação ao processo ético, foi que ele fosse tratado na plenária de uma maneira de uma certa garantia de que ele fosse resolvido na plenária, porque trata-se de demanda, né, de interesse, de reputação de pessoas, né, e julgamento de profissionais que estão na expectativa de um resultado, tanto denunciante quanto denunciado. Então, nós pensamos assim, o que é que poderia ser? A princípio, não é a ideia de ser o primeiro da primeira pauta, mas era que, durante a plenária, uma sessão, né, numa sessão, tivesse a garantia de caber, digamos assim, a votação, o julgamento dos processos. Então, eu penso, pode não ser a primeira pauta, mas que, naquela sessão, ou pela manhã, ou pela tarde, no primeiro dia, no segundo dia, não sei, esses processos vêm todos em conjunto, não é? E eles, de certa forma, temos que dar a garantia de que eles serão resolvidos e não adiados para uma outra plenária. É mais nesse sentido. Mas é evidente que tem matéria da Comissão de Finanças que tem que ser votada, né, porque não pode, o prazo regimental e outras, né? Mas, assim, de qualquer maneira, então, a gente pode fazer também uma avaliação de que, quando a pauta está muito, muito carregada e que aquele processo poderá entrar em pauta e sair, é melhor, então, que ele não entre. Né? É melhor que ele fique para outra plenária, porque as pessoas vão assistir, elas estão na expectativa, não é isso? E como o nosso prazo de processo é 120 dias, né, logicamente que existe uma margem. Por exemplo, temos um processo que provavelmente apresentemos na próxima plenária, que já veio aqui e voltou, não é? Enfim, são processos mais complexos que demandam um entendimento, um aprofundamento do fato. Mas, na medida em que, na medida do possível, a nossa ideia é de que esses processos sejam efetivamente julgados em plenário, quer dizer, não sei assim, uma fórmula qual seria a mais adequada. Prioritário, né? O termo seria... sim, claro, está certo. Né? É isso, né? Bom, em relação ao SICAL, a gente manteve um entendimento permanente com o SICAL, né? Inclusive, a nossa assessoria, Cristiana e o Eduardo, trabalharam muito esse ano em relação a essa questão da certidão negativa, e também nós discutimos com os assessores do SICAL, em reunião de comissão, sobre o dispositivo desta resolução, como é que eles vão ser aplicáveis, né? Como serão aplicáveis. Então, isso até atrasou um pouco a certidão, porque a gente viu que, bom, mas tem a reabilitação, como é que fica aí? Volta, por isso que, às vezes, as coisas demoram um pouco. Mas, assim, fizemos tudo em diálogo com as possibilidades do SICAL, né? Pronto, é isso, né? O Ricardo tinha falado mais sobre a denúncia anônima, né, que agora é sigilosa, né, mais anônima, né, tem alguém que faz a denúncia sempre, só que esse alguém, ele solicitou sigilo, mas existe alguém que se responsabiliza, e não o próprio conselho assume esse papel. Né, isso é, a mudança foi mais nesse sentido, né, mas a garantia de que vai haver a possibilidade do sigilo, aí é a responsabilidade do conselho. Né? E quanto à conciliação, Ricardo? Só um comentário elogiável. A minha dúvida maior com relação de descoberta de novos problemas durante a análise do processo, que poderiam gerar uma denúncia partindo da própria comissão. Sim, nesse caso é de ofício, mas aí gera-se um outro processo, entende? Ninguém pode ser num processo, digamos assim, um processo não pode se espalhar e aí surge uma outra falta, aí joga no processo. Não, aí é um outro processo, né, porque tem que ser julgado cada falta da maneira que ela se coloca. Né. Em relação à conciliação, só queria informar assim, que tem no nosso seminário último do ano passado, que foi lá em Manaus, né, seminário regional, esteve em pauta porque existe já experiência avançada de conciliação em alguns estados. Particularmente, queria citar o estado do Rio Grande do Sul, que, inclusive, eles passaram assim a maneira de que eles, como é que eles conseguem um sucesso razoável em conciliações. Mais de 30 conciliações já foram feitas, e engraçado que em outros estados também houve muitas tentativas,
até mais do que no caso do Rio Grande do Sul, mas o resultado não foi tão producente. E aí percebeu-se que tem uma questão, assim, digamos, de até mesmo de personalidade da maneira da pessoa fazer a conciliação, percepção disso tudo. O que a gente percebe é que isso exige um conhecimento e uma técnica. Nós vamos ter que ir mais à frente no Conselho, não sei se essa comissão, se no próximo mandato, aprofundar mais, assim, digamos, a técnica da conciliação, talvez com a consultoria nessa área, que existe esse tipo de treinamento de psicólogo, sei. De qualquer maneira, é uma coisa que temos que aprimorar, porque muitas coisas se resolvem e as coisas não se estendem muito, né, mediante a conciliação. Porque o objetivo é atingido qual é? É o reconhecimento do erro, né? O reconhecimento da falta por quem fez numa conciliação tem o mesmo efeito, digamos assim, da sanção, do ponto de vista multiplicador. Aquela prática é errada e a pessoa reconhece o erro e, enfim, resolveu, mas o efeito para a comunidade profissional, ele é efetivo. E ao mesmo tempo, por outro lado, você diminui as custas de processo, né? Que são custas que, de certa maneira, quem arca é a estrutura do conselho, não tem jeito, né? E, às vezes, as coisas se estendem por muito tempo, e, enfim, não é? Isso tudo pode ser reduzido. Então, seria isso, não é? Desculpe, Napoleão, o colega Anderson quer fazer uma complementação. Por favor, Napoleão. O Anderson. Não, na realidade, é só para chamar a atenção, diante dos questionamentos que eu fiz aqui e as consequências que eu acho que isso deve ter com relação, viu, Gislane, com relação ao nosso regimento, por exemplo. A questão da revisão a qualquer tempo, eu acho que tem que ser aplicada a qualquer decisão desse plenário, então. Porque todas elas passam por um processo administrativo. E aí nós temos que, urgentemente, revogar a nossa decisão com relação aos 60 dias de prazo, né? E acho que isso é uma matéria de regimento, inclusive. Não só de resolução, mas sim uma matéria regimental. Mas, até que esse regimento saia, eu acho que a gente tem que ter um dispositivo para garantir, a qualquer tempo, o recurso a esse plenário. Pode até ser considerado um só, como está hoje no nosso... para que a coisa não se perdure, né? Um pedido de reconsideração, não preciso nem, de repente, mudar, acho que não precisa nem mudar o texto para revisão, mas pode ser reconsideração, mas que tem o mesmo prazo, né, da lei de processo administrativo aí. A história da prescrição, o Napoleão, eu, pelo que eu entendi, é cumprimento à lei pura e simples, né? 12.378, está dito que está ali, né, que é a partir do fato, e aí acabou, e não tem mais discussão sobre isso. E o sigilo versus a certidão, o que eu chamo a atenção é também para a revisão dos nossos normativos, porque acho que os textos que nós estamos colocando nos acordos, que é o que eu me lembro aqui da maior consequência a respeito disso, ele não pode sair dúbio ou de maneira errada, né? Não ter, não tem, versus não teve. Não tem, atende ao que o Napoleão está ponderando com relação à certidão. Está anotado, mas já houve a pena, ele já está reconsiderado, já está na atividade de novo, então, eu acho que o texto dos acordos tem que sair, viu, Geraldine? Não tem, porque não teve situações éticas anteriores, aí já não podemos mais dizer, porque se nós vamos manter algum registro, não dá para dizer que não teve. Então, a gente precisa, inclusive, pegar os acordos que estão firmados e fazer essa revisão e propor novo, para que a coisa faça isso. E aí, o último comentário, Napoleão, é sobre o negócio da multa. Isso já chegou à CPFI, um pedido de análise a respeito disso, as multas advindas dos processos éticos. A gente analisou lá e consideramos que o montante é muito irrisório para que tenha alguma aplicabilidade em qualquer outra atividade do Conselho. Então, é melhor que ela vá para o bolo. E se for o caso, lá na frente, enquanto esperamos que não, né? Esperemos aqui que isso não aconteça, que seja, o volume seja alto, porque consideraria um volume alto de multa, né?
Então, eu acho que isso já é uma matéria que a gente já analisou e dificilmente poderá ser aplicado dessa forma. Tá bom? Era essa consideração que eu queria fazer, presidente. Muito obrigado. Obrigado, Anderson. Napoleão. Bom, eu agradeço a atenção e a colaboração, né, dos conselheiros e conselheiras a respeito desse trabalho. É porque, às vezes, as pessoas fora do conselho, elas ficam numa expectativa de resultados e efeitos do conselho e não percebem que, às vezes, algum trabalho que é feito aqui, ele é difícil de você explicar muito, digamos assim, o empenho e o tempo e o desgaste que dá, né? Um deles, acho que é esse dessa resolução, porque esse trabalho é um trabalho de um ano. Então, ele esteve na pauta da comissão, e o empenho do Eduardo também, nosso assessor, em relação a buscar essas explicações, e esses debates aconteceram, né? Algumas coisas, até essa questão agora que o Anderson coloca, realmente nós consultamos. Eu tinha esquecido, que é tão irrisório que não faz sentido. Aí fiquei com isso na cabeça, porque... Mas, na verdade, esses debates todos, quer dizer, configuram o esforço e que, para essa resolução finalmente ser resolvida, que ainda passará por esse plenário, haverá também um esforço de todos os conselheiros para se empenhar com a preocupação e a responsabilidade que todos têm a respeito dessa matéria e aperfeiçoamento, não é, dos nossos processos, né? Então, só lembrando que hoje nós temos mais de 600 processos, praticamente todos resolvidos, né? Em primeira instância, segunda instância, 10% deles, né, já foram resolvidos, e é um volume que, às vezes, para outros conselhos pretéritos, né, eles se espantam, como nós fizemos tantos processos, né, nesse prazo de 5 anos, né, quando isso não é muito comum. E me parece que, pela atuação dos estaduais em relação aos processos éticos, surgem mais denúncias, porque as pessoas passam a acreditar que essas questões éticas podem ser dirimidas no Conselho. Então, acho que isso mostra uma utilidade pública, né, do Conselho e o aperfeiçoamento das nossas instituições. Então, é um trabalho, eu queria falar assim, em nome da comissão, não é? Agradecer, inclusive, toda a colaboração dos assessores da comissão, da assessoria do SICAL, né, a toda uma preocupação com esses trâmites da ética, a toda uma atenção, e a gente sabe das nossas dificuldades e limitações. Nós nunca exigimos prioridade, nem entendemos que isso seja, muitas e muitas vezes, não há prazo, nós entendemos porque existem outras prioridades do SICAL, não é? Existe aí toda que as coisas têm que funcionar, né? Mas o aperfeiçoamento é o que nos interessa, ou seja, a mentalidade de aperfeiçoarmos, mesmo que a gente não consiga implantar tudo ainda nessa gestão, mas que fica esse legado, não é, para o Conselho avançar. Então, acho que avançou. Então, seria isso, né? Muito obrigado. Obrigado, Napoleão. Esse documento é um documento típico, né, para consulta pública, né? Então, acho que, além de distribuir para os estados, para apreciação, vamos indicá-lo também para consulta pública, né? E dois pontos que eu acho que são importantes. Um é realmente cotejar com o projeto que já está em consulta pública do Regimento Geral, né, para ver o que deve ser de Regimento Geral, né, e o que deve ser de uma orientação específica, né, de uma comissão ou de outra, né, e o que deve ser do Regimento Geral, né, que é o segundo documento maior, né, do Conselho, né. E, por fim, doutor Eduardo e Napoleão, eu acho que nós, vamos dizer, não devemos admitir, né, que atos do CAL sejam aceitos como não podendo ter consequência, ou, para usar a expressão que foi usada, que não possam resultar frustrados, né? Eu acho que isso nós não podemos aceitar e temos que botar o raciocínio, né, para funcionar, para evitar. Nesse caso específico que foi citado aqui, basta verificar, né, se a recusa de uma pessoa de receber
uma advertência reservada, né, se não constitui uma agressão ao princípio do próprio Código de Ética, o 6.1.1, e se eles, sobrepostos, não se transformariam, vamos dizer, num segundo processo, numa censura pública. Agora, aceitar passivamente, né, que algo resulte frustrado não é razoável, né? Nós não devemos partir desse princípio e, muito menos, querer nos transformar em delegacia de polícia, né, de mandar buscar laço, né? Isso daí, para isso, tem outras instâncias, né, o próprio Ministério Público e tudo. Então, para tudo, tem um caminho, tem uma alternativa. Agora, temos que garantir o respeito às decisões do Conselho. Né? Certo? É isso. Certo, Antônio. Então, muito obrigado. Cumprimento também aí por todo o trabalho realizado aí pela comissão, né, pelos funcionários do CAL. E vamos adiante, né? Quer dizer, acho que nós poderemos deixar um material bem mais aperfeiçoado pela própria experiência, né, para a próxima, para a próxima gestão, para os que nos sucedem, né? Então, vamos adiante. Temos duas apresentações bastante breves aqui. O item 6.11 da pauta, né, a apresentação da Carta de Serviço ao Cidadão do CAL, em cumprimento ao Decreto Federal 6932, de 2009. Simão, eu vou passar a palavra primeiro aqui para o nosso ouvidor-geral, né, e, na sequência, né, para apresentar o trabalho, e, na sequência, a apresentação pelo coordenador, né, da ouvidoria, lá, o colega Herman. Por favor, Roberto Simão. Obrigado, presidente. Bom dia a todos os conselheiros, funcionários, amigos. A carta de serviço que o Herman vai apresentar teve envolvimento importante da nossa comissão e era um sonho já desde a entrada, desde a criação da RIA, que a gente pudesse trabalhar. Obviamente, isso também é importante que se diga, teve o apoio da equipe que está trabalhando com GES Pública, né, e, em particular, o Renato também, envolvimento dele, e da influência e do relacionamento também com o Ministério de Planejamento, enfim. Esse documento define, obviamente, para a sociedade as nossas regras de trabalho, os nossos objetivos, etc. E é isso que a gente vai explanar agora, tentando começar com um design bonito a nossa capa, presidente, né, mostrando com um novo olhar e uma maneira nova, ou uma maneira, digamos assim, importante e organizada de trabalharmos rumo em direção do futuro. Obrigado. O Herman pode assumir, Herman, por favor. Tá. Oi. Bom, primeiramente, bom dia a todos. Antes de começar a apresentação, eu queria só agradecer o pessoal que nos deu apoio, pessoal da COA, pessoal da coordenação do GES Pública, o Renato, o Tiago, a Marina, o grupo de trabalho da Carta de Serviços, a Gisele, Bruna, Carla, Ana, todo o grupo, né, que trabalhou aí nesses últimos meses na elaboração da Carta de Serviços. Pode passar, por favor, o Poli. Então, a carta de serviço, como o presidente comentou, vai ser uma apresentação bem breve, tá, a respeito do tema. A carta de serviços, ela vem, então, para poder cumprir aí o decreto da presidência, esse decreto 6932, que coloca o que deve constar nesse documento para que a sociedade, principalmente, possa ter acesso às informações e serviços que o Conselho oferece para o todo, né? Então, ajudando aí na transparência a gestão do CAL, na participação do cidadão, na cobrança desses resultados, em cima do que a gente entrega, e sendo aí também uma preocupação constante nossa da RIA e da ouvidoria, nas nossas reuniões, uma preocupação do ouvidor aí. Pode passar, por favor, o slide.
Nós trouxemos aqui só dois exemplos para poder mostrar de outros órgãos, exemplos de cartas de serviços, né? Um aí no caso da CODAB e outro da Fiocruz. Nós estamos nesse processo de elaboração também em parceria com a assessoria de comunicação do CalBR. A gente está com a pretensão de entregar esse trabalho finalizado até a data de jaga com a parte gráfica, né? Até o final de fevereiro, sendo que no começo de fevereiro já fica disponível a versão em HTML da carta de serviço, para que todos possam acessar pela internet também. Pode passar, por favor, o slide. Aí a gente colocou uma pequena evolução de como foi construído o trabalho da carta de serviço. No final, no segundo semestre de 2015, houve a implantação efetiva da RIA, né? Em paralelo, estava acontecendo já a atuação do GES Pública no Conselho, junto com os diversos grupos de trabalho, são 5 ou 6 grupos de trabalho. Um desses grupos de trabalho, inclusive, a gente tem a intenção também de trabalhar em parceria com o grupo de trabalho de comunicação, para poder fazer uma divulgação em sessão solene junto ao Ministério do Planejamento desse material da Carta de Serviços. Com esses grupos de trabalho, nós, então, elaboramos o documento, conforme as especificações do decreto, que foi citado anteriormente. E aí houve o envolvimento de todas as áreas do CalBR, onde nós, do grupo de trabalho da Carta de Serviços, a gente encaminhou solicitações para que todo mundo se posicionasse em relação aos serviços que são prestados pelas áreas, né, do CAL aos arquitetos e aos cidadãos como um todo. Então, todo mundo aí colaborou bastante para poder a gente fazer um compilado geral dos serviços que a gente oferece, né? Pode passar, por favor, Poli. A carta, então, ficou inicialmente estruturada dessa forma, dividida em 5 etapas, né, vamos dizer, 5 partes principais, que seria ali o preâmbulo, introdução, os serviços prestados, que nós subdividimos em 9 capítulos. E dentro desses 9 capítulos, então, aí tem uma subdivisão com 38 serviços descritos, entre aqueles que eu mencionei que o pessoal do CalBR foi nos passando. E falamos um pouco dos canais de atendimento e dos contatos e endereços de todos os CalF. Ali à direita, no slide, a gente coloca como ficou a parte do sumário, né? Mas bem a parte crua, ainda o esboço. Pode, por favor, abrir aquele arquivo Word, Poli, só para poder o pessoal dar uma olhada em como está ficando? Essa é a versão que foi encaminhada, já com a ajuda da revisão, está sendo encaminhada com a ajuda da revisão do pessoal da comunicação também. Pode descer o documento, Poli, passando aí rapidinho. Vai ser encaminhada para a agência que trabalha com a gente, para poder fazer a parte gráfica. Pode passar mais rápido. Onde consta a estrutura, tem todos os serviços que nós elencamos, a forma de acesso, o que, que é o serviço, o tempo que a gente espera, né, como sendo um serviço ideal para poder entregar ao cidadão. Novamente, lembrando que isso daí é muito bom para que a sociedade possa nos cobrar que nós atendamos os prazos que nós colocamos aí, como sendo os prazos que a gente deve entregar o serviço desde que ele corra de maneira correta, né? E aí, de novo, esse trabalho, lembrando, foi feito em parceria com a Comissão de Organização, a COA, né? Dos prazos. Pode passar mais um pouquinho, Poli, mais rápido. O pessoal chegar à parte do serviço mesmo, para poder ver como ficou. Pode descer mais. Essa é a estrutura básica dos serviços, né? Aí ficou como é, o que é, quem pode usar, quais são a documentação necessária, a forma de uso, consulta, quanto tempo leva, o que a gente espera, se o serviço é gratuito ou não, e a legislação que fala de cada serviço que a gente oferece. Então, todos os serviços têm esse mesmo padrão, esse mesmo texto, né, e colocando tudo isso de acordo com as informações mínimas lá que o decreto da presidência que fala sobre a carta de serviços pede. Pode voltar para PowerPoint, por favor.
Aí, dando sequência, não vamos estender muito, pode passar, por favor. É muito importante lembrar também da questão da transparência, que nós o CAU, né, já fomos referência para o TCU em relação à transparência. A carta de serviços ela vai ajudar a atender também alguns itens de uma auditoria que o TCU está fazendo em relação à transparência dos serviços que a gente oferece. Então, tem lá no CAU, né, nós temos essa comissão temporária de auditoria do cumprimento à LAI. O prazo que nós temos é o final do mês de fevereiro, então a gente vai cumprir esse prazo. E, como eu comentei antes, no começo de fevereiro a gente já vai disponibilizar uma versão em HTML da carta de serviço, atendendo aí a esse prazo pedido pelo tribunal. Pode passar, por favor. Essa é uma parte que a assessoria de comunicação, através de Júlio, conseguiu também para a gente na carta de serviços. É uma publicação na revista Projeto, do próximo mês, a revista especial edição comemorativa de 40 anos. O CAU-BR conseguiu uma publicação de 4 páginas, e a gente vai fazer uma divulgação desse material naquele formato. A gente tem um videozinho, quer passar o videozinho, Júlio? A gente tem um videozinho mostrando como vai ficar a publicação na revista, para poder ilustrar melhor. São 4 páginas que a gente vai fazer uma divulgação dos serviços e também linkando para o site, né, com mais informações. Bom dia. Esse formato aí é uma capa folder, e acho que é melhor que explicar vocês verem o vídeo. No caso aí é da revista Finestra, mas o que vai sair é na revista Projeto, como foi dito. Por favor. Então, é bem no começo da revista, temos 4 páginas e vai ser um bastante destaque. Como o Herman ressaltou, é uma edição especial da Projeto, ela tem 12 mil exemplares, o público-alvo é 36 mil arquitetos e urbanistas, a maioria dos leitores deles, e, nesse caso, é uma edição especial dos 40 anos da revista, está mais robusta, então acreditamos que vai ser o material de consulta mais permanente dos profissionais. Obrigado, Júlio. Pode passar, por favor, Poli. Então, já acabamos aqui a apresentação, mas só lembrar que a carta de serviços é um documento vivo. Então, a gente, ainda mais a gente, né, o CAU está ainda aí no 5º ano de existência, vamos dizer, a gente está em construção, então a gente está numa série de mudanças. Então, isso quando nós fizemos também uma oficina junto ao Ministério do Planejamento, isso foi colocado de forma muito enfática para a gente. A carta de serviço não deve ser um documento engessado, é um documento que deve estar sempre em construção e sempre em atualização. Então, esse formato que a gente vai disponibilizar, inclusive, no começo de fevereiro, como página de internet HTML inicialmente, vai nos facilitar que a gente esteja sempre podendo atualizar o documento e estar sempre em linha, né, com o que deve realmente ser o documento. É isso. Obrigado. Obrigado, Herman. Peço que aguarde um pouquinho, né, porque pode ter algum comentário, alguma sugestão aqui do plenário. Vou devolver a palavra primeiro aqui para o colega Simon, na sequência aqui para a colega Gislaine. O que eu queria, obviamente, todas as questões da abordagem particular da carta, ainda que de forma superficial foram feitas pelo Herman, mas eu gostaria de salientar do que é um trabalho, de fato, de união, né, de vários times, né, o que ele pode resultar e em tempo. Né. Isso me deixa muito feliz, realmente. Quero agradecer a Gislaine, que não citei na primeira vez, quero agradecer ao Júlio e a equipe, quero agradecer a minha querida Gia aqui, que vai tratando o design dentro da nossa estrutura com bastante consideração. Enfim, ao Renato, novamente, do GES Pública, todos aqueles que trabalharam de forma unida, né, eu me lembro bem da conversa que eu tive com o Renato logo no início, né, porque eles também caminhavam rumo a essa,
o tratamento dessa questão e acabamos nos consolidando como grupo e temos isso que, que foi apresentado hoje. Obrigado, presidente. Obrigado, Herman. Alguma consulta, colega Ricardo? Bom, parabenizo a iniciativa, ainda que meio que obrigatória, mas de trazer logo aqui para a gente já começar também a divulgar entre os nossos pares. Acho que a leitura por parte dos colegas na publicação que vai sair na revista Projeto Design na Finestra vai atingir uma pequena parte do universo que precisaria ter o olhar para a nossa profissão. Eu questiono apenas se isso já está previsto, que esse formato aí do lançamento, de divulgação da carta de serviços, saia em revistas de circulação nacional dirigidas para a sociedade, para que a gente possa aproximar, então, o cidadão, de fato, e conhecer um pouco mais da nossa profissão. É isso. Obrigado, Ricardo. Colega Cássia. Bem em cima do que o colega Ricardo falou, até porque lá está escrito Carta de Serviços ao Cidadão. Então, pelo que eu entendo, o objetivo maior, além de informar os colegas, né, arquitetos urbanistas, é divulgar ao cidadão, né, e daí independente de profissão. A revista Projeto é uma revista extremamente técnica, né, e às vezes, e não é nem, digamos assim, mais popular, como seria Casa Cláudia, Arquitetura e Construção, algum outro tipo de publicação que todo mundo compra, independente de ser arquiteto urbanista, né? A Projeto e a AU, são excelentes revistas, por sinal, eu acho ela muito segmentada a um público. Então, fica a sugestão, como o Ricardo disse, né, porque eu acho que é esse o objetivo maior, porque senão não estaria escrito ao cidadão, e sim aos arquitetos urbanistas, da gente poder fazer uma divulgação maior. Obrigado, Cássia. Alguma contribuição? Então, ótimo. Bom, naturalmente, nós vamos fazer a divulgação ampla, né, desse documento. Agora, exatamente, viu, Ricardo, nesse momento em que estamos aí nesse processo de cobrança de anuidade, tal, vocês devem certamente olhar lá na página do CAL o tipo de comentário e crítica, né, que vem dos nossos colegas arquitetos, e uma das mais recorrentes, né, são assim, o CAL não faz nada, né, o que o CAL faz, e fiscalização, né, cadê a fiscalização, essas coisas assim. Então, é importante que os arquitetos, que são os proprietários, assim, os que conduzem esse conselho, tenham eles ciência, né, do que o CAL faz, particularmente nesse capítulo, né, de prestação de serviço à sociedade, né, ao cidadão e aos arquitetos, né, muitos desses serviços são prestados diretamente aos arquitetos, né. Então, é importante, né, que os nossos colegas sejam esclarecidos, né, do que o Conselho faz também, né. É isso. Muito obrigado, então, viu, o Herman? Obrigado, o Júlio. Certo? E vamos, então, adiante. O item 6.12, a apresentação dos resultados, né, da campanha do Dia Nacional do Arquiteto e Urbanista, que vai no mesmo viés, né, também do que eu acabei de comentar, né, sobre algumas críticas e que o Conselho não dá suporte, né, assim, aos arquitetos e tudo. Então, essa campanha, eu acho que ela foi muito exitosa. Ontem nós já falamos sobre ela, né, num dos outros assuntos que tratamos aqui. E agora vamos saber dos resultados, né, mais dos números, né, a quem atingiu, quantos atingiu. Então, vou pedir ao Júlio que, por favor, faça a apresentação aí, Júlio, por favor.
Obrigado. Então, nós vamos apresentar, eu, Léo, os resultados da campanha. A gente vai fazer um apanhado de todos os veículos em que ela foi divulgada e o alcance dado na campanha. Só quero fazer uma breve introdução, por favor. Então, como já foi dito, a campanha partiu muito das discussões lá na Habitat 3, da nova carta urbana, da nova agenda urbana, proposta pelas Nações Unidas, e a gente direcionou muito isso, dado as eleições municipais, para os prefeitos, mas, evidentemente, o recado é para toda a sociedade, é um reforço a toda a sociedade. Então, aí nessa nuvem, vocês veem uma apresentação sobre quais são os veículos, aí pela ordem de grandeza, em que houve uma maior penetração da divulgação feita. Queria ressaltar que, por coincidência, uma feliz coincidência, a Bienal de Veneza de 2018 também vai trazer como tema principal a qualidade do espaço urbano. Então, acho que é uma onda que a gente está pegando e está liderando aqui no Brasil, como já foi dito aí ontem, com vários exemplos de aproximações com a sociedade, prefeitura, que é muito importante. O Léo, então, vai fazer a apresentação dos resultados. Bom dia, conselheiras, conselheiros. Bom, a gente vai apresentar aqui os números de audiência das veiculações que a gente fez, tá? Segundo a agência de publicidade nos passou, né? Como a gente já havia falado em outras ocasiões, na campanha a gente fez uma veiculação com as mídias tradicionais, né? TV, TV fechada, rádio, internet. Então, são esses números de audiência que a gente vai estar passando para vocês, né? Na TV aberta, a gente usou TV Globo e TV Record, tá? TV Globo, somando aí as audiências dos programas, atingimos um público estimado aí de 55 milhões e 800 mil pessoas. Tá, Bom Dia Brasil, mais você é de casa, Jornal Hoje, de terça a quinta da semana do Dia do Arquiteto, né? Na Record, a gente pegou um público diferente, né? Com Fala Brasil, Hoje em Dia, Cine Aventura e a novela Terra Prometida, né? Audiência estimada de 37.414.000 pessoas, né? Como são públicos diferentes, faz sentido a gente tentar somar um pouco esses números, né? Então a gente estima aí que até 93 milhões de pessoas possam ter sido atingidas pela campanha, né? Segundo os números de audiência das emissoras na época. Pode passar, por favor? A gente também fez o filme da campanha, também passou na TV fechada, tá? GNT e Globo News. Foram 77 veiculações. Né? TV fechada, você consegue trabalhar com bastante bonificação. Então, a gente conseguiu fazer 77 veiculações, tiveram um público estimado aí de 4 milhões e 700 mil pessoas, né? 2 milhões e 400 mil no GNT e 2 milhões e 353 mil na Globo News. Pode passar também, Paulia? Bom, a gente também tem investido bastante aí nos últimos anos no mobiliário urbano, né? Principalmente nas peças de mobilidade, né? Porque elas têm uma visibilidade grande e atingem bastante pessoas, né? Nesse ano a gente envelopou mais uma vez aí o metrô da linha verde, né? Que é da Vila Prudente até a... da Vila Madalena à Vila Prudente, passando pela Avenida Paulista. E no Rio de Janeiro a gente incluiu o VLT, né? Do centro do Rio aí, que é uma grande novidade aí do ano, em parceria com o KRJ. Né? É importante a gente destacar que o KRJ entrou em contato com a gente para reforçar a divulgação no Rio de Janeiro, e, por meio dessa parceria, a gente também conseguiu envelopar o VLT do Rio
Pode passar, Polly. E aí a gente tem as estimativas de público, né? Estimativa de público do metrô na linha verde de São Paulo, 1.245.000 pessoas. Tá? Isso aí é por dia. Lembrar que essa campanha ficou 30 dias no metrô de São Paulo, né? Do dia 12 de dezembro até o dia 12 de janeiro. Então, essa estimativa de público é diária, né? 1.245.000 pessoas. Então, a pessoa que frequenta a estação, ela viu durante 30 dias esse anúncio. Né? É importante também, além desse número ser relevante, tem a frequência com que a pessoa viu. No VLT do Rio de Janeiro, a estimativa é 1.800.000 pessoas, sendo que 300 mil dessas pessoas são passageiros diários, né? Também esse número também é por dia, estima-se 300 mil passageiros do VLT, e mais 1.200.000 pessoas que andam pela área onde o VLT transita, ali no centro do Rio. É né? Uma área muito boa, de bastante visibilidade. Né? E também a parceria com o CAU-RJ permitiu que a gente também colocasse o Busdor no Rio de Janeiro. Né? Foram 44 linhas da cidade, com aí um número de passageiros estimados em 3.286.000 pessoas. Né? Também o ônibus com essa vantagem, que ele circula pela cidade, não só quem está no ônibus vê a campanha. Pode passar, por favor. Na internet, né, a gente, no dia 15 de dezembro, a gente fez um anúncio na capa do Globo.com, que é o portal mais acessado do país, assim, com muita vantagem, e também nos principais portais jornalísticos, Folha.com, Estadão.com e o Globo.com. Essas veiculações nesses portais maiores foram só no dia 15, né, no dia do arquiteto. E também, durante o mês inteiro, a gente teve um banner na capa do portal Pine e do portal Arco, né, que publica a revista Projeto, que são os dois principais portais de arquitetura do país. Né. No caso da internet, né, você tem uma medição muito precisa, né, de impressões e quantas visualizações. Então, somando todos esses portais, foram 13.600.000 de visualizações e cliques. No rádio, a gente usou a CBN e a Band News, também na semana do Dia do Arquiteto. Né, se eu não me engano, foram 14 inserções nas duas juntas. Né, durante a manhã, a faixa de horário da manhã, que é a faixa de notícias. Na CBN, a audiência estimada da manhã inteira é de 3.900.000 pessoas. E na Band News, 3.200.000 pessoas. Pode passar, por favor, Polina. E também teve os anúncios impressos. Né, a gente veiculou anúncios na edição impressa da Folha de São Paulo, no Estado de São Paulo e no jornal O Globo. Também aí, mais uma vez, um anúncio, parceria com o CAU-RJ. A gente também saiu com esse anúncio no jornal Metro, né, que é um jornal gratuito, em Porto Alegre, São Paulo e Belo Horizonte. E também usamos mais uma vez as revistas de bordo. Então, agora na edição de janeiro da revista da Gol, Azul e Latam também. Né? Quem estiver viajando aí esse final de semana aí, agora vai poder ver. Está na edição desse mês. Né? Se a gente somar a circulação de todas essas revistas, né? Daí revistas e jornais, o anúncio foi impresso 1.107.000 vezes e 166 páginas. Né, somando aí todas as circulações. Aí você vê da Folha de 151 mil, Estadão de 139, né, e também das revistas Azul, Gol e Latam. Né, sendo que no caso das revistas de bordo, você tem uma estimativa maior de leitores por edição, né, porque como a revista fica dentro do avião, circula.
né, que em média 5 leitores por revista. Né? Então, você, se você vê ali, se você somar só as revistas de bordo, você tem aí quase 2 milhões de leitores só, no, só nas revistas de bordo. Pode passar, por favor, Poliana. E em janeiro, né, que é um mês que a gente tem... aumenta muito o movimento do, dos aeroportos, né? Então a gente consegue pegar também esse, esse bom momento, né? USCA UF também, como a gente havia combinado desde o começo, USCA UF também apoiaram a campanha, se engajaram e fizeram suas próprias veiculações. Aqui a gente está destacando só as veiculações pagas, né? Naturalmente todos eles divulgaram nos seus sites, redes sociais, nos seus canais próprios de comunicação. Mas aqui a gente está destacando aí, vamos dizer, alguns esforços extras aí que foram feitos, né? Em Roraima, o filme foi veiculado em 3 televisões, né, nas televisões públicas, que seria a TV Universitária, a TV Câmara e a TV Comunitária. Em Minas, foram 6 emissoras de rádio, né, com uma presença muito forte aí no, no interior do estado. Na Paraíba, eles usaram essa revista Arte Estúdio, que é uma revista de arquitetura e design do estado. Também foi publicado um anúncio na revista do Cal São Paulo, né, revista Mobile. Em jornais, o Cal Pará fez um anúncio no Diário do Pará, que é o maior do estado, e o Cal Alagoas na Gazeta de Alagoas, né. Aqui nas imagens a gente vê ali o anúncio da campanha, né, inclusive com a notícia em cima lá do Cal Alagoas sobre a nova sede na Gazeta de Alagoas, né, saiu na mesma página inteira aí só do Cal, né, ali do lado um busdor em Rondônia, e ali embaixo é um espaço que o Cal Rondônia fez no shopping, se eu não me engano, né, o espaço do arquiteto, e também usou o anúncio. Pode passar, por favor? Foi no shopping, né? No Amapá, o Cal Amapá resolveu investir nos cinemas, né, fez um acordo lá com a rede de cinemas, então passou nos cinemas de todo o estado. Busdor também, além do Rio de Janeiro, a gente teve em Belém do Pará e no Distrito Federal. Outdoor. A gente teve 8, o Alcalá Amapá fez contratação de 8 pontos de outdoor, em Rondônia, 5 pontos de outdoor, e 1 ponto no Mato Grosso do Sul. Esse do Mato Grosso do Sul, inclusive, fica perto da sede do Cal, né? Pode passar, por favor, Pânia. Bom, e esses foram os dados da campanha, né? Aproveitando a oportunidade, a gente também queria apresentar a audiência das nossas mídias próprias, né, do Cal, não só em relação à campanha, mas em relação a todas as ações de comunicação que a gente faz. Né, para a gente ter uma ideia aí do alcance, além desse alcance da campanha que a gente apresentou, o alcance normal que a gente tem diariamente. Esses são os números consolidados de 2016. Tá, no Facebook, a gente está com 217 mil seguidores, né, um número bem maior aí do que o de profissionais registrados, com a presença muito forte dos estudantes. Tá. Durante o ano de 2016, né, uma estimativa aí que a gente fez de alcance, né, daria aí 31 milhões e 800 mil pessoas. Né, isso durante o ano todo a gente conseguiu alcançar 31 milhões de pessoas diferentes no Facebook, né, com 1.900 postagens. São geralmente 5 por dia, né, e no final de semana também. O site do CalBR está com a média aí de 112 mil usuários únicos por mês. Né. Então, a gente tem conseguido atrair bastante atenção. Claro que dentro desses 112 mil, né, estão os arquitetos que estão ali fazendo o seu serviço do dia a dia, né, usando o Cical para as mais diversas funções, mas também para ver notícia, para se atualizar. Então, durante o mês, a gente tem 112 mil usuários únicos diferentes. Por dia, essa é uma média de 70 e poucos mil acessos por dia, né?
E no, durante o ano todo, a gente acumulou aí 3 milhões de page views, né, de páginas vistas. Né? Foram 3 milhões de leituras, vamos colocar assim. Pode passar, pode. E aí no Facebook, a gente, na semana passada, a gente teve uma grata surpresa. Né? A gente, o Facebook ele fornece aí essas comparações entre concorrentes de uma mesma área. Né? Nesse caso, aí, a gente fez um ranking aí da audiência dos conselhos federais no Facebook. Né? O conselho que tem mais seguidores é o Conselho de Enfermagem, tem 430 mil seguidores. Tá, isso é uma profissão que tem 1 milhão e 600 mil profissionais registrados. Né, e só de profissionais registrados, né, nessa audiência de Facebook, a gente também tem que considerar os estudantes, que são também um número bem considerável. O Conselho de Administração, que também tem mais ou menos 1 milhão de registrados, está com 400 mil seguidores no Facebook. E o Conselho Federal da OAB, que também tem por volta de 1 milhão de advogados, tem 300 mil seguidores. A gente vem em quarto com 217 mil seguidores, né? Mas, se a gente for comparar, vamos dizer assim, o tamanho do público, né, realmente o deles é bem maior. Né? A gente está falando aí de pelo menos 1 milhão de profissionais, a gente tem 140 mil. Né? E dentro desses números, né, se vocês olharem aquela última coluna é a coluna de engajamento dos leitores. Né? São pessoas que curtem, comentam, compartilham, enfim, estão ativamente engajadas com o público. Né? Nesse número, na semana passada, a gente teve ficou em primeiro lugar, né, com 16.600 pessoas no período de uma semana. Né, todos os números aí do Facebook são relativos a uma semana, 7 dias. Nesse período de uma semana, a gente ficou em primeiro lugar, né, conseguindo passar aí o COFENS, o Conselho Federal de Farmácia. Né. Então, a gente, na semana passada, conseguiu ficar em primeiro. Hoje eu estava... As agências de publicidade, para medir, vamos dizer, a influência de uma página, elas fazem uma conta que chama taxa de engajamento. Né, que eles pegam esse número da última coluna, dividem pelo total de seguidores, e você tem uma taxa de engajamento. Né. A nossa, nessa conta, né, aí realmente a gente fica em primeiro lugar com uma grande vantagem, né, por conta dessa diferença do número de profissionais. Né, a nossa ficaria, aí, segundo essa tabela, em 7,6, né, do COFEM 3,6, do CFA 2,5 e do OAB 2,1. Né. Isso, engajamento são curtidas, comentários, compartilhamentos. Né, são realmente assim, o público ativo, né, o público que se envolve ativamente com a página. Né. O COFEM aí lançou essa semana uma campanha contra o ensino à distância, né, uma campanha paga de publicidade, que tem feito muito sucesso. Então, essa semana, eles voltaram a ultrapassar a gente novamente. Mas é por uma ocasião de uma campanha muito forte, né, que eles estão fazendo contra o ensino à distância, já estão fazendo o ano todo com anúncios pagos. Mas a gente está sempre nessa briga aí, entre os três mais do Facebook, aí, entre os conselhos federais. Né? Então, bom, os números são esses, eu agradeço a atenção, vou passar aqui para o Júlio. Bom, era essa a apresentação, fico aí à disposição de vocês para algum esclarecimento a mais, se for necessário. Obrigado, Júlio, vou abrir a palavra aqui ao plenário. O Anderson já está com minhocas na cabeça aqui, querendo vender o site do a audiência do site. Mas, enfim, eu acho que isso também é uma boa prestação de contas, né, para que os colegas arquitetos e urbanistas saibam, né, do que temos feito para divulgar a profissão, e que, na minha opinião, quer dizer, do meu tempo de formado, né, nunca vi algo similar. Né, quer dizer, basta ver nesse ranking ali se há algum outro conselho que tenha a ver com... tem alguma proximidade, né, com a nossa profissão. Né, não,
nem aparece no ranking, né? Então, acho que... acho que é bom. Né, Simão? Não é? Se pegar a taxa de seguidores versus o número de profissionais, você vai ver. Então, algum comentário, alguma sugestão? Colega Gislaine. O Anderson está querendo vender esse troço. Sair da carta de serviços e agora dessa apresentação do alcance do conselho. Eu tive como conselheira no CREA 10 anos, eu nunca vi uma campanha publicitária, nunca. Nunca foi apresentada uma campanha publicitária de valorização de profissão, pelo menos no conselho que eu estava. Carta de serviços é algo assim que talvez nem se usasse esse nome, mas não existia nem a ideia de conjunto de serviços oferecidos ao cidadão, à sociedade, aos arquitetos, etc. Longe de querer aqui ficar louvando o que a gente vem fazendo aí como um todo, o CAL como um todo, mas é preciso que seja reconhecido, sim, o que vem sendo feito. E eu levaria mais adiante ainda, foi a apresentação hoje do modelo aí, enfim, de avanço da resolução aí da ética. Em meio à questão das críticas que se tem, do que os conselheiros vêm fazer todo mês aqui, e custos de passagens e não sei mais o quê, a gente vê que uma resolução como essa da ética, que é o caso das outras aqui que estão trabalhando também em consolidações, e também do regimento geral, por exemplo, temos vários outros exemplos, eu acho que cada resolução dessas é um trabalho de um ano, e lembrando, no mínimo, e lembrando que nós viemos aqui para trabalhar em comissões uma vez por mês em 12 meses, ou seja, nós temos 12 reuniões por ano para tratar todo o dia a dia do conselho e mais todos os documentos necessários para que a gente possa evoluir e melhorar. Esse trabalho da ética, na minha opinião, demonstra claramente o que nós tivemos até agora, um período de aprendizado, e agora, em cima da experiência, a gente consegue, com a experiência que nós temos até agora, porque, evidentemente, não se esgota, né? Daqui a pouco vai ter outras demandas e vamos ter que mexer de novo. Mas, enfim, a experiência que a gente tem hoje, a gente consegue já ter uma boa visão no sentido de apresentar um trabalho tão completo, tão evoluído para o atual estágio do Conselho, e que nos traz muito orgulho. Nos traz muito orgulho como conselheiros. Então, infelizmente, quem não consegue entender isso não tem noção do alcance que é elaborar, por exemplo, uma carta de serviços, fazer uma campanha desse nível, desse porte, para o Brasil inteiro. Enfim, talvez sejam pessoas que não têm o conhecimento, ou então que estão aí só para efetivamente criticar sem saber o que efetivamente acontece. E o que não quer dizer que a gente não tenha muita coisa para fazer, claro. Era isso. Perfeito. Colega Geraldine, na sequência, colega Anderson. Bom dia. Inicialmente, eu queria parabenizar nossa equipe de comunicação pelo trabalho, Júlio, Leonardo, pelo belo trabalho desenvolvido, né? Eu acho que essa questão que o Anderson colocou aqui rapidamente é algo que a gente precisa sim avaliar, presidente, a abrangência disso, a penetração que a nossa comunicação tem hoje, não somente na base dos nossos profissionais, porque nós sabemos que muitos que estão ali não são arquitetos, né? Durante esse período de trabalho no grupo da busca da harmonização, nós pudemos descobrir que muitas das ações e da nossa discussão ali tinha como origem o acompanhamento das ações, tanto do CAL-BR quanto dos CAL estaduais, nas nossas páginas, no Facebook e em todos os veículos que a gente utiliza. Eu queria dizer também que essa campanha que o Conselho Federal de Enfermagem colocou no ar já há algum tempo, eles estão os veiculando
em várias frentes, né? Principalmente em revistas de grande circulação, revistas de circulação nacional. É uma campanha muito boa e precisamos pensar em uma forma, talvez, agora que estamos nessa vertente, nessa frente aí, vamos dizer, mais agressiva, né, com relação ao EAD, até porque o assunto é mais recente para nós do que para eles, né? A educação à distância, o ensino à distância, os cursos na modalidade EAD e enfermagem já são bem mais antigos do que os que estão sendo oferecidos agora na área da arquitetura e urbanismo. Então, acho que pensar numa campanha chocante como essa que o COFEM está usando para atingir a população é o que a gente precisa começar a pensar também, né? Sabendo, obviamente, das nossas limitações orçamentárias para 2017, mas a gente precisa pensar aí numa forma, talvez, criativa de poder iniciar os trabalhos de sensibilização da sociedade com relação aos riscos que o ensino de arquitetura e urbanismo na modalidade à distância vai trazer, com certeza, para a sociedade brasileira. Obrigado, Geraldine. Colega Anderson. Na sequência, o colega Fernando. Fala, presidente. Dá os parabéns com a equipe de comunicação, viu, Júlio? Você e o Léo. Cada dia que percebo o trabalho da comunicação, eu fico mais certo de que a aquisição do Júlio, a permanência do Léo conosco, que começou a partir de uma prestadora de serviço, foram excelentes escolhas do Conselho. O Júlio sabe do que eu estou falando, porque a área dele, quando a gente pensa em corte, é a primeira que vai, porque os valores são significativos, né? Isso custou dinheiro, né? E a gente sempre tem um debate bastante maduro sobre essa situação, né, Júlio, com relação aos recursos, e a gente sempre fica com a sensação que se tivesse mais faríamos, diante da competência de como esses recursos são aplicados, está aí a demonstração disso. Então, primeiro, parabéns com relação a essas situações aí. A brincadeira que eu fiz aqui com alguns colegas com relação a vamos vender essa audiência, é uma brincadeira, mas é uma brincadeira séria. Vocês sabem que vocês não me ouvem falar de nada do que eu não sei, né? Eu não conheço isso profundamente, eu vou conhecer profundamente qual o impacto dessa situação, qual a possibilidade disso de retornar recursos para o Conselho, inclusive para ser reinvestido da própria comunicação, e aí a gente conversa mais à frente. Obrigado, colega Anderson. Fernando, na sequência, colega Manuel. Bom dia. Eu gostaria de expressar, né, a minha felicidade de ver essas três apresentações hoje. Eu fiquei muito feliz com as três, mostram um grande avanço do nosso Conselho. Eu gostaria de parabenizar todos os envolvidos, a Comissão de Ética, o Departamento Jurídico, a Ouvidoria, né, e a Assessoria de Comunicação. Né. Gostaria também de ressaltar, né, em relação a esse último aspecto, a importância dessas campanhas, né, que acho que demarca um divisor de águas em relação ao nosso conselho anterior e pretérito, e como elas são importantes para que a população, o cidadão, conheça a importância da nossa profissão. Né? Então, nesse sentido, eu gostaria de expressar realmente, novamente, parabenizar a equipe, Júlio e Leonardo, por esse belo trabalho. Fernando, colega Manuel. Alô. Bem, primeiramente, eu quero dar os parabéns para a equipe do Júlio, que realmente é um trabalho muito bem feito. E a outra apresentação também do Napoleão, de grande valia para os profissionais. Eu gostaria também que isso pudesse acontecer nas demais comissões, de compilarem essas resoluções e tentarem fazer alguma coisa mais enxuta, que a gente pudesse ter mais facilidade e ter acesso a essas informações. Mas, só para efeito de sugestão, eu gostaria de sugerir à equipe da comunicação, eu vi aí as fontes, a mídia que foi usada, mas como nós, na CPP, temos visto a grande maioria de um mercado que tem nessas habitações sociais, gostaria de deixar uma sugestão, que
que eu vi a mídia aqui, em grandes revistas, grandes jornais, e esse povo aí, talvez, dessa população aí, dessa sociedade menos favorecida, de alguma maneira que pudéssemos estudar uma maneira dessa informação chegar a esse pessoal que faz um trabalho de formiguinha nas suas reformas, nas suas ampliações, que ele pudesse entender o que é o arquiteto e a possibilidade desse profissional dar uma consultoria, dar uma assistência a esse grupo de pessoas. É mais uma sugestão, porque a gente está aqui tentando abrir espaço para que o mercado de trabalho possa surgir para esses recém-formados e para escritórios também que tenham essa oportunidade, mas o cliente tem que entender o que é o arquiteto. Talvez essa informação mais específica, junto com essa que foi apresentada, pudesse chegar à classe desses menos favorecidos. É o que eu tinha para o momento. Obrigado. Bem, obrigado a todos. Eu queria fazer um registro adicional, né, que o trabalho da assessoria de comunicação não se resume a isso, naturalmente, né? Ela produz releases, né, quer dizer, pauta a imprensa, encaminha documentos a essas revistas de semanais, de circulação nacional, as televisões e tudo, e de vez em quando, né, Júlia, a gente consegue marcar um gol, né, seja num programa fantástico, seja num jornal nacional, seja numa edição de revista, né, agora mesmo eu acompanhei, por exemplo, para pinçar um exemplo, né, o falecimento do colega Carlos Bratic, né, que o Júlio distribuiu um farto material aí para a imprensa, que eu identifiquei na leitura de determinadas matérias assim o dedo, né, da nossa assessoria, e isso é importante também, né, quer dizer, divulgar o trabalho de um colega que honrou a profissão, né, quer dizer, acaba por contaminar positivamente, né, todos os profissionais e tudo, né, e enfim, então é um trabalho que nos orgulha muito. Os setores em geral do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, né, seja Secretaria-Geral da Mesa, Assessoria Legislativa, Assessoria de Imprensa, Assessoria de Planejamento, Assessoria Jurídica, Gerências, né, de Administração, de Finanças, do CSC, enfim, tem um trabalho cotidiano muito intenso, e que, sendo exercido assim articuladamente, se potencializa, não é? Quer dizer, cada ponto, né, ouvidoria, né, cada grupo desse articulado com os outros vai potencializando, levando adiante o trabalho que os companheiros, né, da mesa ao lado, da sala ao lado, realizam, né. Então, é esse cumprimento aqui à nossa assessoria de comunicação, naturalmente, é estendido, né, a todos os demais setores que viabilizam, né, todos por um e um por todos, aí, como os três mosqueteiros, que eram quatro, né. Então, é isso. Parabéns, Júlio, mais uma vez aí pelo trabalho. E algum comentário final, Júlio? Não, era isso. Muito obrigado. Isso? Anotei aí as sugestões, acho que a gente pode, brevemente, estar trazendo respostas, né, ou, enfim, efetivas ações a respeito. Perfeito. Tá? O colega Napoleão quer fazer um contraponto? Queria... É um sentimento meu, tá? Um sentimento em relação... uma coisa que eu percebo, me parece assim, a relação entre o colegiado dos conselheiros e a estrutura de assessoria do CalBR em geral, e particularmente em relação à equipe excelente de comunicação que nós temos. É um certo distanciamento, eu como conselheiro me pareço assim um pouco como visitante de certas ações que às vezes eu sou tomado de surpresa, como se fosse assim, digamos, uma empresa está funcionando muito bem, e eu aqui, como um visitante, me surpreendo com grandes feitos e grandes investimentos. Mas eu creio que a gente podia dialogar mais. Houve um momento em que a comissão de ética, por exemplo, conselheira Lana, conselheiro Renato, tiveram um diálogo muito bom com a assessoria de comunicação, e eu acho que isso foi salutar para uma determinada campanha, né, que o Conselho estabeleceu. Então, eu me preocupo, assim,
que essa questão da comunicação, ela é muito, é uma questão muito nevrálgica para nós. Por quê? Porque, infelizmente, nesse país, a pesquisa da Datafolha nos mostrou que nós somos uma profissão um tanto desconhecida das suas possibilidades e potenciais, não é? Isso me angustia muito, porque só 7% das pessoas, né, contratam arquitetos dos que poderiam contratar. Então, como é que a gente estabelece uma articulação, inclusive, desse conjunto autárquico, né? Porque eu vejo iniciativas, conselhos que colocam banners em ônibus, conselhos que fazem campanha. Agora, às vezes, uma ação do conselho tem uma visibilidade tão grande e essa ação não é exatamente de comunicação explícita. Às vezes, é uma iniciativa que o conselho toma, um determinado conselho, e consegue imprensa, consegue... Eu, na minha experiência, assim, particularmente no Ceará, no Instituto de Arquitetos do Brasil, olha, é muito difícil, um semestre, que o IAB não esteja nas páginas dos jornais, por conta de iniciativas que o IAB, de opiniões que o IAB toma, e a comunicação, então, flui, né? Mas, assim, eu acho que o nosso grande desafio, e aí eu acho que eu penso que, não sei como é que se faz, uma conversa de conselheiros também, estaduais e federais, digamos assim, para se estabelecer alguns nortes, algumas demandas, não é? Que me parece necessárias, né? Eu vejo, por exemplo, a perspectiva da assistência técnica de interesse social como uma possibilidade de alcance comunicacional muito grande, para que as pessoas entendam que arquiteto não faz só atividades, digamos, de luxo, né? Então, são coisas assim que me angustiam em relação à comunicação, né? A necessidade de que a gente se responsabilize, nós, os conselheiros, né, sobre, assim, digamos, as possibilidades dos nossos investimentos comunicacionais e a efetiva transformação desta profissão em algo realmente de amplo conhecimento da sociedade, e, logicamente, isso teria um alcance social muito grande. Eu não acredito que isso vai acontecer, eu não acredito. O que eu vejo no nosso conselho e em demais conselhos, de certa maneira, assim, há um conselho que funciona, uma estrutura que funciona, né, que é uma estrutura, digamos assim, funcional, instrumental, com pessoas capacitadíssimas, né, e um colegiado de conselheiros que ele acaba se tornando um colegiado que trata de trâmites e de processos e de resoluções intrínsecas à vida vegetativa de uma profissão regulamentada. Por isso que você vê grandes conselhos com, ao longo do tempo, vão abandonando a necessidade de comunicação. Quer dizer, eu não me espanto com o nosso número de alcance, que é razoável. Eu fico estarrecido, porque outros conselhos que teriam muito mais possibilidades simplesmente desprezaram, não é? Então, me parece, há um tema, a CEP, por exemplo, vai discutir fiscalização em São Paulo. É um tema importantíssimo, não é? Até hoje nós não temos assim o que é mesmo que a gente faz, como é que faz mesmo. Então, assim, me preocupa, me angustia, e eu realmente não tenho muita esperança que essas coisas se tornem, assim, digamos, haja uma harmonização participativa, e eu não acredito que isso vai acontecer, porque as circunstâncias sistêmicas de uma organização como essa, elas sempre tendem a colonizar a ação comunicativa interna e o mundo da vida. Eu não acredito, me desculpem. É quase assim uma constatação, mas não é por mim, já é coisas de Habermas e outros. Eu não acredito realmente que nós pudéssemos ser diferentes dos demais conselhos. Mas eu coloco isso como uma provocação, um desafio, né? Eu vou continuar conversando com o Júlio, dando opinião, né? Eu gostaria que, assim, a gente criasse uma maneira de mostrar aos arquitetos o que as nossas comissões fazem, porque eu recebo muita ofensa de colegas que falam assim: vocês vão a Brasília fazer o quê? Receber diárias, fazer viagem pelos estados para aqui para fazer turismo. E eu fico muito triste com isso, porque é injusto isso. Eu fui a várias cidades desse país, pela sua comissão, como meus colegas foram, e nós não conhecemos nada das cidades. Conhecemos auditório como esse aqui, portas fechadas dias inteiros. Angústia de discussão e debates. Isso tudo parece que não é nada, porque ninguém sabe que isso aconteceu. Ninguém sabe que está sendo feito. Então, eu apelo
para que o Conselho se venda mais, pelo menos para os colegas arquitetos, que essas comissões, esses conselheiros aqui, eles trabalham, né? Não é por uma questão pessoal de mostrar vantagem, eu quero ser esquecido mesmo, vou terminar esse mandato, é para ser esquecido como todo mundo passa, eu também passo. Mas é porque não é justo, quer dizer, que a gente seja acusado de ser um bando de irresponsáveis que vem aqui perder tempo e receber diárias. Eu não aceito mais isso e vou partir para a briga agora com quem disser isso. É isso. Depois eu gostaria de fazer um contraponto ao contraponto do Napoleão, né? Mas primeiro vou passar a palavra aqui para o colega Renato Nunes. Colega Heitor. Eu acho que nós todos estamos muito satisfeitos com o resultado de tudo que a gente ouviu hoje de manhã. Estamos nós todos de parabéns. Agora, eu acho que a divulgação da profissão, a inserção dela na necessidade da sociedade, a correção de tudo que se dá, vai se dar com o tempo. Só que nós não podemos perder tempo. Nós temos que tomar algumas ações. Eu perguntaria, para tentar entender... Houve uma decisão de enviar uma correspondência a todos os prefeitos sobre a cidade, sobre a satisfação dele. Eu perguntaria se essa correspondência foi enviada e qual é a avaliação do retorno disso. É isso que eu queria saber. Desculpe, Renato, eu estava numa conversa paralela aqui. Colega Heitor, depois o colega Celso. Chegou. Bom, bom dia, colegas. A preocupação do Napoleão também é a minha. Tá? Agora, assim, eu acho, colegas conselheiros, que a comunicação, e não sei se o nosso assessor de comunicação concorda conosco, né, que fazemos o Call Alagoas, é que a comunicação ela é facilitada a partir do momento que você tem ação. Quando o conselho tem ação, a comunicação flui naturalmente. A gente precisa, assim, vai ser uma geração espontânea? Não. Tem que ter o apoio, então, de uma assessoria de comunicação que abra as portas dos meios de comunicação para que essa ação seja divulgada na sociedade. Especificamente, essa campanha Alagoas, o Conselho adquiriu meia página do jornal. O Jornal Gazeta de Alagoas, o jornal ligado ao Grupo Globo, que tem maior audiência no Estado. Foi na quinta-feira que foi divulgado. É um caderno de duas páginas, onde semanalmente se trata das questões de construção, de edificação, ligadas a esse setor. A contrapartida imediata, como foi mostrado na apresentação, foi um destaque à divulgação da inauguração da nossa sede. E, posteriormente, me parece que mais duas publicações, também com um destaque relevante nessa página, sobre a nossa premiação de trabalho final de graduação, né, que ocorreu em comemoração ao Dia do Arquiteto. Então, assim, a nossa assessora, ela tem esses números, e tem os números assim, do que se investiu e do que se multiplicou, né, o que se abriu de portas, né, a partir de um pequeno investimento, que, nesse caso, assim, é mínimo. Assim, eu acho que talvez a gente, durante o ano todo, tenha investido duas vezes. Mas, assim, a contrapartida e a comunicação que a gente tem tido na sociedade, ela é, assim, fantástica, né? Dentro do nosso pequeno universo. A partir de quê? A partir das ações. Tem ação que interessa a sociedade? Isso, naturalmente, é divulgado. Naturalmente, a imprensa procura divulgar isso aí, porque é de interesse do público, é de interesse da sociedade. Então, comunicação não pode ser um item assim, isolado, a comunicação pela comunicação. Acho que a comunicação está ligada à ação. Se tem ação, tem comunicação. E não precisa de grandes recursos, a meu ver. Você tem o recurso quando você faz campanhas, aí sim. Mas quando você tem ação, você tem a comunicação de forma espontânea na mídia. Né? Esse é o meu pensamento. É isso. Obrigado, colega Celso. Depois o Fernando Diniz. Outro dia...
Um camarada me colocou a mão no ombro e perguntou, olhando bem nos olhos, o que o arquiteto faz? Fiquei indignado com aquilo. Me ocorreu logo, tudo isso está ocorrendo aqui hoje. E eu respondi para ele, o universo. Acabou. Obrigado, Celso. Só isso? Só o universo? Só tudo? Colega Fernando Diniz. Da fala de Napoleão e de Heitor, né, sobre a importância dessas ações e pela mídia espontânea que elas geram. E para isso eu posso mostrar o exemplo do CAUPE, que tem, né, se esforçado nesse sentido e conseguiu quase todos os dias sair alguma coisa sobre o CAUPE nos jornais. Né. Uhum. São ações, são engajamentos em campanhas de em temas que interessam à sociedade, a demolição de um edifício histórico importante para a sociedade local, em que o CAU se engaja nessa defesa, ou de um viaduto que vai sair não sei aonde, que não deveria sair e tal. Então, todos esses pontos são muito importantes, porque eles geram uma mídia espontânea, né, muito grande. E acho, isso chega ao ponto em que qualquer tema relacionado à cidade, o CAU é procurado. Né? Eu acho que isso é uma coisa. Lógico, isso é fundamental. E eu acho que esse é algo que tal que os CAUs, o UFs, poderiam explorar mais, né? Porque estão ligados a uma realidade, a um contexto urbano. Né? Mas também o CAU-BR também pode se engajar em temas que sejam nacionais. Né? Então, por isso, eu reforço a importância disso, além de toda essa campanha, essa bela campanha que foi feita, que traz resultados também, mas existe outra, né, que nós temos que explorar. E alguns de nossos projetos, né, nesse último ano, podem ser explorados. Né? Eu ressalto a questão da capacitação dos escritórios, né, em fronteiriços, ressalto os pontos que estão mais na nossa alçada, né, na CRI e na CEF, a questão da acreditação de cursos de arquitetura e urbanismo. Então, nós temos que explorar mais essas ações e mostrar isso para a sociedade. Obrigado. Obrigado, Fernando. Colega Sunderland. Alô. Do mesmo raciocínio do colega Fernando, aconteceu agora em Teresina um prédio antigo que caiu. E uma das coisas mais importantes que eu percebo, a gente está falando da questão da comunicação, a mídia espontânea, é a disponibilidade dos conselheiros de estar dispostos a dar entrevista. E a gente vê muitas vezes os conselheiros, nós temos experiência, a gente fala, mas muitos colegas não querem falar na mídia, não querem se expor. Então, acaba também o CAU, acaba em algumas situações sem voz, né, em determinadas situações. Caso, quando essa casa caiu, que tinha cupim, caiu em cima de dois carros, está dentro do inventário do município de Teresina, foi uma mídia espontânea, as pessoas colocaram, ainda, até hoje me chamam lá de presidente, mesmo tendo o presidente Emanuel, porque acaba estando mais presente na mídia e sendo chamado do que o próprio presidente. Então, é uma convocação que eu faço para todos os conselheiros, para também ter essa disponibilidade para poder falar nos seus devidos estados, que é muito importante. Acho que é praticamente isso. E outra coisa que a gente está até discutindo ontem, a importância de a gente chegar, que até agora não foi discutida, a questão dos estudantes de nível médio, né, que muitas vezes a gente está focando muito mais na sociedade que já está amadurecida, né, que é difícil de mudar de opinião, e a gente podia ter um trabalho também nas escolas, né, que eu acho que é uma educação patrimonial, onde possa explicar cartilhas, explicando uma vez o CAU estadual visitando as escolas, explicando o que o arquiteto faz. Com certeza, esses jovens que foram sair para o mercado já vão entrar com outra mentalidade do que o arquiteto faz, até pensar fazer o curso, ou já de olhar de uma forma diferente, não só para a medicina ou direito. Colega Anderson. É sempre muito apaixonante esse tipo de discussão, né? Porque estou vendo aqui o colega Napoleão colocando alguns dos desabafos dele para fora e tudo, mas uma coisa é matéria jornalística, outra coisa, efetivamente, são ações de marketing, né? São coisas completamente diferentes e têm que ser tratadas diferentemente. E a nossa equipe de comunicação, reduzida como tal, por exemplo, nós não temos ninguém especialista em marketing ali, né?
Uma coisa é nós reverberarmos opiniões sobre temas da nossa profissão, ir lá, darmos opinião, dizer efetivamente o que achamos disso, as ações que nós hoje tratamos no Conselho, fiscalização, ética, exercício profissional, linkar isso tudo com uma ação de comunicação é papel do marketing, né? E outra coisa é reverberar efetivamente assuntos que temos lá, como somos, quem somos. Há uma ação de marketing a ser feita para isso, né? Um exemplo aqui que o colega Heitor acabou de dizer, né? São coisas diferentes, e nós não temos esse cara de marketing aqui. É uma situação que eu já trouxe a esse plenário, ainda quando era coordenador da COA, na proposta de reestruturação do Conselho. Tem lá a proposta de fazê-lo. Certamente teríamos um ganho ainda maior com relação a isso. Era só um lembrete, presidente, que eu gostaria de fazer. Obrigado, Anderson. Bem, eu queria fazer também o meu contraponto aqui, né, porque eu entendo essas críticas e sei a quem são dirigidas, né, mas eu acredito que com os recursos que nós temos, com as condições que nós temos, acho que feito um bom trabalho, inclusive sobre o trabalho do plenário, das comissões e dos CAU estaduais, que, vamos dizer, a tudo isso nós abraçamos, né? A participação, né, do conselho diretor, do plenário e da plenária ampliada, né, sempre foi intensa nessa questão da discussão sobre a divulgação da arquitetura e urbanismo, enfim, das nossas ações. Quer dizer, todas essas campanhas sempre passaram antes pelo conselho diretor, pelo plenário, pela plenária ampliada, quando não até por uma comissão ou outra, né? E isso é natural, é um trabalho. Vejam, existe uma administração, né, no conselho, né? Quer dizer, os colegas elegeram um presidente que, pela lei, tem essa responsabilidade, né, de administrar e unir os pontos, né, fazer com que o conselho trabalhe articuladamente. Isso a gente tem, acredito eu, conseguido fazer, e de acordo com a orientação, né, do plenário e das recomendações da plenária ampliada, essa coisa, acho que temos conseguido abordar todos os pontos. Por exemplo, essa questão da assistência técnica, né, vamos dizer, qual foi o mote da campanha anterior? Exatamente, assistência técnica, a dona Dava, só que a gente busca o que pode representar com mais qualidade, né, a nossa prática profissional. Existem outras ações que nós transitamos aí, e não há dúvida que aquela que nós abordamos ali para demonstrar na habitação popular a importância da boa arquitetura, né, foi altamente exitosa, tanto que aquela pequena residência recebeu premiações nacionais e internacionais. E eu não tenho dúvida que essa expansão que houve, quer dizer, de receber prêmio, inclusive, em Bienal Internacional, foi por conta do trabalho que foi feito pelo Conselho, né? Vejam, isso não é geração espontânea, Heitor. Né? E é fruto do nosso trabalho. Nós temos feito tanta coisa que, às vezes, nós mesmos não percebemos, né, a dimensão. Então, exatamente. É fruto do nosso, da nossa produção. Agora, fazemos tantas coisas e elas se desdobram. Às vezes, eu observo, pego uma frase que é dita por um conselheiro e tudo, que eu percebo que tem vamos dizer, o apoio, assim, né, a aprovação, a anuência de todos. É, procuro ter sensibilidade para isso, para levar, né, o que eu percebo que é o alvo do conselho, né, para levar para as áreas diversas aqui do conselho, para que elas reproduzam isso, o que o conselho quer, o que o conselho orienta. E mais do que isso, porque nós vamos também aos estaduais, nós temos ouvido os estaduais e nos articulado com eles, quer dizer, há 5 meses, não me lembro bem se foi setembro, o tempo passa tão rápido, né, nós fizemos uma reunião de trabalho com as assessorias de comunicação dos conselhos estaduais todos,
para planejar um trabalho articulado conjunto que a gente sabe que repercute muito mais, né, muito mais do que trabalhos isolados e independentes, né, quer dizer, um trabalho maciço na mesma direção repercute muito mais. E vou mais atrás, lembrar, quando nós montamos os CAU básicos, né, a estrutura que deveria ter um CAU básico, né, nós sublinhamos isso, a necessidade de cada CAU estadual, mesmo os básicos, terem uma assessoria de comunicação para levar a sociedade, da maneira menos corporativista, menos individualista possível, né, a importância da profissão e a importância do conselho, né, nessa profissão. Né. Agora há pouco mesmo, quando tivemos a apresentação desse trabalho bastante elogiado aqui da Comissão de Ética, articulada com a assessoria jurídica, uma das primeiras coisas que eu falei, assim, ó, é o tipo do assunto que tem que ser levado à consulta pública, que todos os colegas precisam saber. Isso, você abre a página do CAU Brasil, na primeira página, logo em cima, tem lá a consulta pública, né, e nós divulgamos, ó, está em consulta pública, tal documento e tal, conclamando os colegas a participarem, né. Então, vejam, é ruim começar a puxar. Eu normalmente puxo esses assuntos para mim quando há crítica. Né? Quer dizer, os elogios a gente procura realmente disseminar o máximo possível, né? Distribuir a quem cabe. Né? E as críticas a gente acaba puxando para quem tem a responsabilidade de coordenar essa coisa toda. Então, eu faço isso mais uma vez. Vejam, o que há de criticável vamos dizer, pode se atribuir à minha baixa sensibilidade, né? Mas acho que há um esforço de articulação e um esforço assim, de cada setor individualmente, né, coletivo e individual, que não pode ser, nem é razoável que seja desprezado. Acho que temos que reconhecer que temos feito um bom trabalho, não precisamos ficar nos açoitando permanentemente, achando que tudo tá uma merda. Não está, rigorosamente não está. Eu acho que temos progredido e eu agradeço muito a todos os colegas conselheiros, presidentes estaduais e funcionários aqui do CAU Brasil e dos CAU estaduais. Há um trabalho muito bem feito, temos aplicado com muita correção os recursos parcos que nós temos aí, e temos feito mais do que jamais foi feito pela nossa profissão. Acho que cada um de nós, e nós todos coletivamente, merecemos cumprimentos, e sempre, naturalmente, podemos fazer melhor, e vamos fazer melhor. Né? Vamos fazer melhor. Né? É isso aí. Eu cumprimento, então, o Júlio e todos aí, todos mais, e vamos em frente. Vamos em frente, apesar de tudo. Né? O colega Luiz Idelbrando sugeriu que nós aproveitássemos o final da manhã, se bem que já estamos no final da manhã, né, para conversar um pouco sobre fiscalização, sugestões. Então, eu sugiro que nós possamos estender a reunião por mais 30 minutos, até porque os colegas da Comissão de Exercício Profissional vão se deslocar para São Paulo para participar de uma reunião lá do CAU São Paulo sobre fiscalização. Então, se o Luiz quiser abrir a discussão, já que o Luiz sugeriu esse ponto extraordinário de pauta, né, eu passo a palavra aí para o colega Luiz Idelbrando. Gente, não seria melhor ver quem é que vai ter reunião para a cor? Depois eu vou falar. Bom dia a todos. Né? Na verdade, isso não partiu de mim, né? Partiu da comissão. Nós já tínhamos conversado com o presidente, né, numa das reuniões, né, da importância de se fazer um plano, né, de fiscalização para tentar realmente padronizar a forma que todos os estados deverão fazer essa fiscalização, né, porque cada estado está fazendo de um jeito. Eu vou só citar um exemplo. Né? O Pará, por exemplo, ele não entra na obra. Né? Ele faz a fiscalização externa. São Paulo não fazia isso. Ele entrava. Né?
E depois de um fato ocorrido, relatado numa das reuniões da CEP, São Paulo ficou meio atrás, né, no entrar na obra, né, porque um fiscal entrou na obra, né, a convite do filho, da filha da proprietária, multou, né, e ela recorreu, a proprietária recorreu e ganhou na justiça, né, que o CAU não tinha o direito de entrar. Então, são algumas coisas que a gente tem que padronizar, tentar chegar num consenso, né, que esses exemplos que já estão acontecendo, para a gente normatizar e padronizar. Ontem mesmo, eu conversando com os colegas, comentei como que a gente vai, e com o doutor Medeiros e o doutor Eduardo até no shopping ali, como que a gente vai fazer um trabalho da fiscalização nos órgãos, dos ministérios, por exemplo. Ontem eu fiquei sabendo que grande parte dos arquitetos do Ministério das Cidades não estão com a unidade, não pagam unidade, porque não estão exercendo a profissão, né? Mas fazem laudos, né? Então, como isso não adianta, vamos atuar somente um órgão, é todos. De que forma a gente vai atuar nisso, né? E na conversa com o doutor Medeiros até surgiu um comentário. E o TCU, que faz o concurso para o nível superior, e depois, você é arquitetão, vai lá trabalhar no departamento de obras. Ele vai fiscalizar obras, vai fazer um trabalho. Então, mesmo um órgão de fiscalização não está cumprindo, talvez, o que... Então, eu acho que uma questão que é importante colocar é de que forma isso, que forma vai ser essa fiscalização, se ela vai ser preventiva, vai ser de que forma, né? Nos nossos seminários da CEP, a gente tem discutido isso, e a questão de fazer convênios, né? Convênios com vários órgãos, né, que esses órgãos a gente conseguiria, talvez, pegar algumas informações, né, mais ou menos dentro daquela proposta tua dos containers, né, a gente fazer uma fiscalização inteligente integrada com esses órgãos, né, porque lá o Ministério Público, nosso Ministério Público, recebeu uma grande demanda de denúncia de loteamentos irregulares. Tem arquiteto? Né? Então, quais são esses loteamentos? Ficaria mais fácil se eles pudessem, se tivesse um convênio com o Ministério Público, eles falassem, descobri isso, está indo aí o documento. Né? E eu só estou dando um exemplo só, né? E tem vários. Né? Basicamente, é isso. Eu acho que seria importante a gente escutar a opinião dos conselheiros, né? Porque cada um fica no seu mundinho, da CEP, né? E a gente não tem a opinião dos outros conselheiros dos outros estados, nesse caso. Tem a opinião do técnico, do fiscal e do presidente, muitas vezes, mas não do conselheiro. E é isso, por isso que eu sugeri essa discussão, né? Pra gente, já que a gente já vai para São Paulo, né? Para a gente saber o que vocês pensam, né? Mais ou menos isso. Obrigado, Luiz. A palavra está com o plenário. Colega Heitor. Bom, em primeiro lugar, presidente, quando eu fiz o comentário sobre a gestão espontânea, de forma nenhuma foi crítica ao trabalho do CAU-BR. Se pareceu, coloquei mal, não foi nada disso, né? Talvez tenha sido até uma crítica direta aos estaduais, né? Que, a meu ver, essas ações precisam ser assim, divulgadas de maneira mais incisiva e mais forte, né? Para poder fortalecer o nome do conselho como um todo. Bom, eu acho interessante esse debate, e eu vou partir, sabe, Luiz, do que foi publicado até na página do Conselho, né? Acho que foi publicado de forma bastante detalhada e com bastante destaque os números de fiscalização do ano passado. Eu estou sem o notebook, porque aí a bateria, eu estou sem o carregador, mas me parece que foram 170 mil ações de fiscalização do ano passado, e se detalhou estado a estado nas fiscalizações. Né? 17 mil, né? Então, assim, o que me pareceu na divulgação desses números é que existe uma discrepância muito grande em termos numéricos, né? Em termos numéricos, do desempenho dos estaduais. Tem estaduais com recursos, assim,
10 vezes maiores do que um outro, comparando, e o número de ações de fiscalização é muito pouco, muito baixo. Agora, eu quero dizer o seguinte, não estou defendendo uma corrida desenfreada ao número de ações de fiscalização, não. A minha preocupação, essa análise, primeiramente, é numérica, porque está lá numérica, mas a minha preocupação é muito mais sobre a efetividade da fiscalização. O que esses números significam? Porque você pode fazer, sei lá, 1.000 ações de fiscalização, mas, assim, com um número de resolução dos problemas muito baixo. Outro faz 400 e dá uma efetividade, assim, perto de 100% do que está fazendo. Então, outro faz, assim, faz uma fiscalização de forma não tão objetiva e, enfim, não tem muita eficácia com relação a esse resultado. Eu creio que esse tema, fiscalização, é um tema que nós avançamos pouco dentro esse tempo de existência. Né? E a gente precisa ter uma atenção maior com relação a isso, porque a coisa assim, está se desenvolvendo de forma assim, muito disparatada entre os estaduais e a fiscalização sendo feita também de forma muito diversificada. Né? Então, precisa realmente amadurecer nos estaduais, ver como estamos fazendo, porque, inclusive, pode gerar problemas para os causos menores. Minha tese é de que vamos resolver o problema. Vamos resolver o problema. Se puder evitar de ter o problema, melhor. E se existir o problema, resolver o problema, porque a multa não resolve o problema, a multa cria um problema também para o Conselho, né? Cria um custo de operacional dessa multa, cria uma série de transtornos. Rapaz, aí é realmente uma coisa... eu acho que a multa é o último recurso. Né? O último recurso. A gente precisa repensar uma fiscalização mais preventiva, mais educativa e mais eficiente. Né? Obrigado, Heitor. Colega Napoleão. Essa é uma questão, a fiscalização, que ela é inerente à existência dos conselhos estaduais. A função principal desses conselhos, além de promover a profissão, é fiscalizar o exercício da atividade profissional. Né? Então, esse problema, nós temos assim, outras profissões regulamentadas, todas têm o seu tipo de fiscalização. E, de certa forma, eu não sei assim, a atual situação dos conselhos estaduais, mas a última seminário que eu participei, fui pela sede, no seminário que a SEP promoveu aqui em Brasília, o que eu vi assim, é que a boa parte dos conselhos tem uma atuação nesse sentido, e eu acho que essa situação, inclusive, é uma obrigatoriedade legal, nós temos que prestar conta disso aos órgãos de controle, como me disse o colega Anderson, né? Temos que fazer. Né? E, de certa maneira, o que eu vi naquele seminário é que os conselhos estão fazendo alguma coisa. Mas esse alguma coisa é, digamos assim, de forma muito diversificada e sem, digamos assim, um sentido de estratégia ou de referência que possa nos garantir uma efetividade. Que efetividade seria essa? Logicamente que é proteger a sociedade das coisas que são mal feitas e sem profissionais capacitados, né? E, ao mesmo tempo, logicamente, é estabelecer uma promoção de tal maneira que se naturalize a contratação de arquitetos em qualquer tipo de serviço pertinente à arquitetura e urbanismo. E aí você tem, além das construções de edificações, principalmente, eu já vi conselho apresentar com orgulho atuações em periferias, né? Periferias até, periferias de cidades pequenas, eu achei assim uma coisa meio fora de propósito. Você tem, por exemplo, a questão dos cargos, né, nos órgãos de planejamento, obrigatoriamente que é de arquiteto. Você tem a resolução 51 que os prefeitos têm que cumprir com base na lei, não é? Isso tudo cabe à nossa fiscalização. Então eu entendo que o nosso fiscal, que é um arquiteto concursado, ele tem que ser equiparado em termos de status, digamos assim, de credibilidade, a um fiscal da Receita Federal. E, então, eu creio que o mais interessante, foi uma proposta que Idel Brando apresentou no final desse seminário que eu participei, foi dessa articulação com esses órgãos de fiscalização, digamos assim, mais complexa,
como órgãos ambientais, Receita Federal, e tratarmos assim de como é que se trabalham esses fiscais, e aí isso seria, digamos, uma referência para uma estratégia nossa de fiscalização, inclusive com parcerias, que talvez tivesse um efeito multiplicador bem razoável. É isso. Não temos mais inscritos. Colega Anderson, na sequência, colega Gislaine. Eu pouco falo desse tema, mas eu fiz um comentário, Napoleão lembrou aqui agora, um comentário com relação a isso na última reunião do nosso conselho diretor. Rapaz, é o seguinte, papel de fiscalizar dos conselhos estaduais. E eles têm que fazer isso. A coisa se resume a uma simplicidade dessa. A discussão sobre o processo de como fazer, o que é melhor, lógico que nós temos que discutir, o papel do CalBR pode ser acessório nessa situação. Mas a própria lei dá condição dos conselhos estaduais a fiscalizarem, sabe exatamente o que tem que fiscalizar. Né? Existem colegas inteligentes nos conselhos estaduais que podem pensar numa metodologia de fiscalização, estabelecer e aplicar isso. E aí vamos discutir os resultados aqui no Conselho Federal, o que a normatização desse processo de fiscalização pode ajudar ou pode atrapalhar o processo de fiscalização. Esse é o nosso papel. Agora, o papel de fiscalizar do Conselho do Estado, né, lá no estadual, ele tem que conhecer a realidade, os procedimentos de como fazer. Uma região de um país tão vasto como esse, né, ficarmos nós aqui tentando imaginar, adivinhar essas situações, eu acho que o nosso papel é secundário nessa situação da fiscalização. Né? Eu estou me convencendo a cada vez mais disso. Acho que os conselhos estaduais precisam encarar isso de fato. Né? Ao se deparar com a dificuldade do processo de fiscalização, encarar esse problema. E não parar nesse muro e trazer para esse conselho soluções, propostas, para que a gente possa agregar essas condições. Né? Me lembra muito o caso ético. Ah, não, tem que esperar o Código de Ética. A Lei 12.000 dava condição de fiscalizar a ética. É óbvio que isso tudo é plenamente ressalvável, no sentido de que nós estamos com 5 anos de conselho instalados. Mas já não dá mais para dizer isso. Não dá mais para dizer que é o processo de instalação que não nos permite estabelecer uma melhor fiscalização. Não dá mais. A hora que topar com o envelopezinho do Tribunal de Contas lá, querendo saber quais foram os recursos que foram aplicados, aí vão entender o que eu estou dizendo. Eu acho que é preciso ação nesse sentido. Né? Acabou o time, acabou o tempo de ficar tentando justificar a situação da fiscalização do conselho, no Conselho de Arquitetura com relação à questão da instalação ou às impossibilidades. É como no país, nós temos lei demais para poder aplicar aquilo que a gente tem que aplicar. O que a gente precisa é ter vontade de ir lá e fazer, errar, retornar, né, conseguir superar as dificuldades, conseguir propor melhorias. E aí, sim, o Conselho CalBR está aí, precisa e vai ajudar no que precisar para fazer esses processos de melhoria e tudo mais. Fizemos até um lançamento junto aqui de uma ideia excelente do Cal de Minas, na primeira gestão, que foi o tal do MobArc. Está aí o MobArc, um processo que você pode botar um fiscal em cada esquina, a própria sociedade. E cadê? Olha, ou parte para fiscalizar com o que tem e age, ou não vamos perder esse discurso. Essa é a minha opinião. Obrigado, Anderson. Colega Gislaine. Eu acho sempre bom quando a gente discute essa questão da fiscalização, mas eu tendo a seguir um pouco o que o Anderson está comentando agora. Sempre quando a gente volta a esse assunto, e que é fundamental, nós terminamos voltando a o que fiscalizar. Porque a gente falou aqui de alguns... como é que a gente chama? Algumas irregularidades, algumas infrações. O próprio Debrando trouxe a questão de profissionais dentro de órgãos públicos que não têm registro. Isso nós temos instrumento de sobra para tratar, é só querer usar a lei e as resoluções que nós temos e
executar. Agora, como fazer, que foi outra coisa que o Idebrano falou, aquela história de entrar ou não na obra, etc., fica difícil o CalBR normatizar sobre isso num país tão grande, com uma diversidade tão grande. Poderia, talvez, ter alguns indicativos, alguma coisa desse tipo, que talvez ajudasse. Mas isso demanda muito mais dessas conversas que vem tendo da própria comissão da CEP, talvez agrupar essas principais questões e trazer uma proposta para esse plenário de um modelo, não do que fazer, mas como fazer, se isso for do entendimento. Mas o como fazer, a gente precisa saber exatamente quais são os problemas que estão ocorrendo. Temos que mapear para poder dar sugestões de como fazer ou as melhores práticas que vêm sendo aplicadas em alguns estados. Sobre a questão da matéria que saiu da fiscalização, eu encaminhei para o presidente lá nosso do Rio Grande do Sul, para o presidente Joaquim, porque me chamou a atenção, quando eu li a matéria, que eu achei ótima e acho realmente que a linha de publicar sempre algo sobre fiscalização, mas com bons números, né? Que eu tenho certeza que estão fazendo muita coisa, talvez não tenha muito resultado, que é o que eu vou falar agora. Mas, enfim, eu acho que a publicação das questões de fiscalização, elas são importantes, porque vem ao encontro daquilo que a gente está falando, que é o que o Conselho faz, enfim. Quando eu perguntei ao colega, né, o presidente lá do Rio Grande do Sul, tinha uns destaques para algumas ações de fiscalização, e no Rio Grande do Sul não tinha nenhum destaque. E eu perguntei a ele, né, por que que, enfim, termina que o Rio Grande do Sul, com grandes investimentos, os colegas aqui têm o exemplo, né? Nós apresentamos aqui, numa plenária, todo o investimento que vem sendo feito no Cal Mais Perto, que vem sendo implantado gradativamente. E o que eu perguntei ao presidente foi justamente isso. Um colega que se preocupa efetivamente, com consciência, de olhar o que que o Conselho está trabalhando e investindo, estou falando do Conselho do Rio Grande do Sul, e no que isso se traduz em ações e resultados, e aí ler aquela matéria, eu pensei assim, puxa vida, não sei quantas vans, não sei quantos carros, não sei quantos isso, não sei quanto aquilo. Aí conversamos justamente sobre isso, as ações de orientação, as ações de fiscalização, etc. Mas eu acho que isso é efetivamente um indicativo do que a gente precisaria trabalhar. O GESPública, eu acho que traz um exemplo interessante sobre isso. A gente faz ação, a gente coloca ação na rua, a gente mede a ação e a gente vê se a ação teve resultado. E a gente publica e pergunta, era isso que a gente queria? Ah, não era? Não alcançamos? Vamos aperfeiçoar e vamos fazer toda a roda de novo. Nessa matéria que saiu sobre fiscalização, que a gente tinha números, não sei quantas mil ações disso, ações daquilo. Talvez, além disso, num próximo momento, a gente pudesse dizer, quando a gente está autuando, por exemplo, o pessoal que não tem registro, seja empresa, seja profissional, o que for, qualquer caso, foram tantas ações de fiscalização, sendo que dessas, 60% teve resultado, como é, regularizaram. Ou, não adianta a gente dizer que teve só ação, tem que dizer também que dessas ações que foram feitas, um percentual importante, naturalmente, porque senão a ação tem algum equívoco, né? Teve resultado. E eu iria também à questão das aplicações das advertências reservadas. Claro que a gente não vai botar isso em matéria, mas eu digo isso de uma maneira geral como método e não como divulgação. Mas se nós temos não sei quantas advertências reservadas no país que 50% dos profissionais não apareceram, eu estou dizendo qualquer número, vejam bem, 50% não apareceram para receber a advertência, né? Isso não está sendo efetivo, então não adianta a gente dizer que nós tivemos não sei quantas advertências aplicadas. Ou seja, quando a gente fizer uma matéria sobre isso, é apenas uma sugestão, que a gente, além do número da ação, que a gente também tenha o número do resultado, no sentido de nós mesmos percebermos isso, nos educarmos e conseguirmos fazer a roda girar
e verificar se o procedimento está bom, não está bom, e fazer de novo. Mas isso depende de cada CAL também, não é uma coisa que o CAL-BR possa normatizar. Enfim, era só isso, uma sugestão sobre resultados. Obrigado, Gilene. Alguma contribuição a mais? Colega Hugo. Colegas, nessa questão de fiscalização, eu realmente gostaria de ouvir mais um pouco os colegas, que é essa proposta que o Ida Brando coloca de ver a opinião do nosso plenário. Mas eu coloco aqui uma situação em que os CAUs, ele tem dois extremos nessa questão de fiscalização: aumentar a renda e ser eficiente, como a Gislane coloca. Eu peguei uma frase aqui do nosso filósofo lateral aqui: a fiscalização deve naturalizar a contratação de arquitetos. O que vocês acham disso? Será que é uma eficiência da fiscalização? Isso é um bom resultado da fiscalização? O que vocês acham disso? Porque, se a gente colocar isso como uma meta, eu acho que todos os nossos colegas vão gostar. Essa é a minha opinião, gostaria de saber de vocês. A fiscalização deve naturalizar a contratação de um arquiteto e não obrigar, não fazer com que o resultado da fiscalização seja um ato cartorial, mas um ato de que o arquiteto é uma pessoa, um profissional importante nessa sociedade e que ele possa melhorar a cidade, melhorar o seu modo de vida. O que vocês acham disso? Alguém? Colega Renato Nunes. Eu acho que esse tema vai precisar de muito mais debate, muito mais tempo para a gente evoluir. Porque nós estamos caminhando em cima de uma prática anterior, de hábitos anteriores, de uma situação toda que a gente tinha no conselho anterior, e que criaram inúmeros vínculos e hábitos na população, em detrimento dessa própria população. E a gente tem um conselho novo, não adianta a gente querer mudar de uma hora para outra, mas eu acho que a gente está perseguindo com pouca eficiência certas situações. Eu ainda há pouco perguntei e não houve resposta. Nós fizemos uma comunicação aos prefeitos sobre um documento da cidade no começo do ano. A pergunta é: houve respostas? Nós analisamos por que não houve respostas? As respostas que vieram, em que sentido? Quer dizer, nós abrimos um canal de comunicação e viramos as costas e vamos cuidar de outras coisas. Então, eu sempre digo, por conta de viver numa cidade pequena, essas coisas aparecem de uma forma muito evidente. Tanto o poder econômico presente em todas as atividades, particularmente, preferencialmente, naquela que rende rapidamente, que é investimento imobiliário, comprou terreno, fez, vendeu e vai para outro. Então, não é um problema. A agricultura demora anos, a medicina tem todo um procedimento. Construção é de hoje para amanhã e acabou. Então, eu vejo que o começo da nossa prática profissional está no balcão de protocolo das prefeituras, no Brasil inteiro. É aí que se configura uma ação, seja do arquiteto ou, antigamente, do arquiteto engenheiro. É ali que nós temos que pôr o dedo. O resto são trabalhos acadêmicos e tudo mais, tudo que a gente já sabe. Mas
o terreno da disputa entre a inserção do nosso trabalho na qualificação do espaço construído e a submissão disso pelo poder econômico que age nas prefeituras, fazem o resultado da cidade ser o que a gente é e nós sermos o que nós somos, quer dizer, idealistas. Mas, na prática, a gente não consegue colocar esse idealismo a serviço da cidade, a serviço da população. Então, eu estou dizendo isso tudo porque eu acho que nós temos que refletir muito como entrar nesse canal, independente de toda essa promoção maravilhosa que está sendo feita, esses resultados importantes que a gente está fazendo, isso só nos credencia a trabalhar mais no dia a dia. Esse dia a dia, eu perguntei, antes de vir para Ubatuba, eu comentei ontem, eu fui recebido lá pelo arquiteto, um arquiteto interessante, que foi de uma cidade de Caraguatatuba, agora assumiu, ele era secretário de Arquitetura e Planejamento de Caraguatatuba, por uma razão política lá que não vem ao caso, ele acabou assumindo a secretaria congênera, secretaria equivalente em Ubatuba. Eu fui falar com ele. Eu tinha boas informações dele. Perguntei tudo isso. Ele, a prefeitura não sabe o que é o CAU. A prefeitura de Ubatuba não sabe o que é o CAU. Não recebeu carta nenhuma. Não respondeu coisa nenhuma. É como se a gente não existisse. E nós temos, eu até coloquei o CAU à disposição dele. Olha, eu sou representante de São Paulo e moro nessa cidade. Nós podemos fazer uma aproximação com o CAU para ajudar você a fazer tudo o que você está querendo dizer. Ele falou, pô, seria ótimo. Então, eu acho que a gente tem que ter uma frequência, claro que dos estados, dos caos estaduais, mas eles também estão sofrendo, nas suas devidas escalas, os caos maiores, os caos menores, os caos básicos, aquilo tudo, estão sofrendo todo esse processo antigo que nos isola da prática profissional. E se o CAU-BR, e aí eu contesto um pouco a visão do meu amigo Anderson, não é porque nós somos o CAU-Brasil que a gente não vai se imiscuir na questão prática dos CAUs estaduais. Pelo contrário, estão perdidos. Os CAUs estão perdidos em relação a isso. O CAU não está fazendo o que quer. Se nós tivermos alguma objetividade, algum plano, algum tempo de estudo de um plano, de chegar efetivamente onde nasce a profissão para a população, eu acho que a gente poderá aproximar, vamos estar sempre brigando com o poder econômico. E a população precisa de alguém que a defenda, só que ela não sabe que nós podemos defender, no sentido de criar melhores condições, como aquele exemplo da casa da Dona Maria, lá, sei lá. Dalva. Então, eu estou fazendo esse comentário, até vou encerrar, porque eu acho que o tema foi bem lembrado, mas ele não pode ficar muito restrito agora a todo o trabalho e esforço de uma comissão. A gente tem que se concentrar como programa num processo de transformar a fiscalização numa forma de inserção da profissão no hábito da cidade. Aquela definição, no primeiro seminário internacional aqui em Brasília, que a gente teve uma expressão de um urbanista inglês, que eu sempre uso, muito objetiva, como todos os ingleses sabem fazer, que urbanização é o projeto de conexões sociais. Urbanização é o projeto de conexões sociais. Ou seja, se não houver projeto, a cidade é um organismo vivo, ela se projeta, ela faz. Como é que se fazem essas conexões sociais? Por pressões dos grupos de dinheiro, por pressões dos grupos de interesse. Ou você assume e projeta antecipadamente essas conexões. Ou seja, as conexões sempre serão o elemento que faz a cidade crescer. Então, nós temos que entrar nas prefeituras de uma forma, fazer um estudo sobre isso, e entrar junto aos mecanismos da prefeitura,
com o poder de autarquia federal que regula e exerce esse serviço de projetos de urbanização. Nós temos que assumir isso. É fácil falar e difícil propor, mas eu acho que valeria a pena investir num grupo que faça uma tarefa com prazo determinado para a gente delinear uma ação efetiva em relação a esse movimento, colocar arquitetura dentro das prefeituras. É isso que eu queria dizer. Obrigado. Eu vou pedir para o Celso um minutinho só, Celso, que eu estou vendo que está esvaziando aqui o plenário. Nós tínhamos ontem comentado que hoje à tarde algumas comissões têm interesse em se reunir, né? Então, é bom combinar antes, né? À tarde, então, lá na sede do CAU Brasil, tá bem? As diversas comissões. Colega Celso. Eu apoio muito o que o Hugo falou e me alertou o seguinte. Está certo, é um grande nicho, inclusive de trabalho para os arquitetos, a fiscalização. Mas eu pergunto, quem é que sai da faculdade preparado para isso? Nós estamos voltados para a população, falando sobre ética profissional, falando sobre arquiteto, e nos esquecemos que dentro das faculdades nós não ensinamos isso daí. É importante que nós voltemos as nossas atenções ao currículo das faculdades. Nós não temos matéria suficiente que possa dar ao aluno condições de sair como projeto de interior, de arquitetura de interiores. Não tem. Quer dizer, não tem uma matéria específica para isso. Nós não temos uma matéria específica para dizer o que é o arquiteto, ainda mais do que o que faz o arquiteto. Olha, um grande amigo que me perguntou aquilo, o que, que vocês fazem? Olha, mas na faculdade não ensina isso. Então, talvez nós estamos com um olhar a partir do o nosso início está sendo no ponto 20, quando tinha que ser do ponto zero. O zero é o seguinte, é na formação do arquiteto. Lá no comecinho, ele tem que ouvir na faculdade dos professores matérias específicas que o define. Imagina o camarada sair da faculdade sem uma definição própria. Ele não sabe o que é ser arquiteto. Imagina, e tem uma ilusão que sabe alguma coisa de arquitetura, geometria analítica, descritiva, euclidiana, matemática, é tudo separado. Não tem nada que diz a ele, olha, arquitetura é isso, você vai ser isto. Então, nós estamos discutindo aqui sobre ética. Muito bem. Não sabemos dentro da faculdade nada a respeito disso. Absolutamente nada. Se dá ao aluno matéria específica do que nós estamos conversando aqui. Vamos falar depois, porque aí vai virar o quê? Vai virar uma endemia. É todo mundo passando a perna um no outro, não sabe nem o que é uma ética profissional. Eu, desculpe estar falando essas coisas, mas me incomoda muito essa questão da formação profissional. Obrigado. Obrigado, Celso. Algum colega mais quer se manifestar sobre o tema fiscalização? Se não tem, eu queria fazer um comentário, uma lembrança aqui, né, quer dizer, principalmente a partir de algumas abordagens que foram feitas aqui, eu queria deixar umas referências. Né. Primeiro, até anteontem, na reunião do Conselho Diretor, por conta de um determinado assunto que viria ao plenário, né, eu estava lembrando que, quando nós retomamos a campanha para a criação do CAU, lá em 97, 98, assim, quando retomamos para vir em marcha batida, né, para conseguir a criação da lei, uma das primeiras rediscussões que nós tivemos foi se nós faríamos um conselho de arquitetos e urbanistas ou de arquitetura e urbanista, né, Fernando Costa. Né, e ficou muito bem definido, né, que seria um conselho de arquitetura e urbanismo e os porquês disso. Né. Inclusive, isso reflete um pouco aqui no artigo 3º da nossa lei, no parágrafo 3º do artigo 3º, né, que vamos dizer, avança, inclusive, sobre outras profissões,
Vejam só, no exercício de atividades em áreas de atuação compartilhadas com outras áreas profissionais, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado ou do Distrito Federal fiscalizará o exercício profissional da arquitetura e urbanismo. Vejam que transcende, inclusive, a mera atuação do arquiteto e urbanista, né? Quer dizer, em qualquer ação que envolva arquitetura e urbanismo, é do interesse do Conselho e é da responsabilidade, a sociedade entregou ao Conselho a responsabilidade para fiscalizar. Agora, há uma realidade que nós temos que atentar. Quando, da regulamentação das profissões, lá na década de 30, né, nós, o país era cerca de 25% urbano, 75% rural, né? Então, era uma realidade, um procedimento de fiscalização, vamos dizer, completamente diferente. Era outra escala, né? Outra escala de fiscalização na, vamos dizer, na edificação das cidades, na, da velocidade de edificação das cidades. Hoje, nós estamos numa situação quase que oposta, né? Quer dizer, com, de 85% caminhando para 90%, né, de população urbana. Então, as cidades se constroem de modo muito mais vertiginoso, né? E aquele modo de fiscalização, né, de carro na rua, né, buscando obra para verificar, já obviamente não funciona mais, não tem, é impossível, né, é impossível. Óbvio que os estados têm que ter fiscais, né, pessoas, né, para atender a determinadas denúncias, né? Então, realmente, o Conselho tem que ir lá e verificar se houve uma denúncia. É importante que esteja, que haja essa presença, né? Agora, entendendo que a nossa obrigação é fiscalizar a arquitetura, né, e o urbanismo, né, acho que a abordagem deveria ser um pouquinho mais ampla e exemplar, né, já que uma ação faz entender muito mais do que laudas e laudas de discursos, né, como eu estou fazendo aqui agora, ou textos que a gente escreve, né. E, nesse aspecto, eu chamo a atenção, né, nesse convênio que nós fizemos com o RIBA, né, o Instituto Britânico de Arquitetos, o procedimento que eles utilizam, né, nas sessões regionais deles, né. Eles têm núcleos, escritórios com advogados e arquitetos, que ficam atentos para qualquer ação que venha a pôr em dúvida a responsabilidade do arquiteto, a prática da arquitetura, que, de alguma maneira, agrida a arquitetura. E imediatamente entram com a ação na justiça. Imediatamente. Quer dizer, seja um concurso de projeto, ou um concurso de funcionários, ou um determinado local que tem pessoas exercendo função de arquiteto e não tenham registro no RIBA, né, porque o RIBA, apesar de ser um instituto, ele que autoriza, né, a prática da arquitetura no país, inclusive com exame, né, de proficiência, né. Então, eles têm esses escritórios, são vários, grandes, fortes, de arquitetos e advogados que, trabalhando junto, qualquer movimento que possa prejudicar a arquitetura, eles imediatamente acionam. Nós chegamos a pensar até em montar, andamos discutindo um pouco, se valeria a pena montar um núcleo desse aqui no CAU Brasil. Mas acredito que nós não temos nem recursos, né, atualmente, para levar adiante isso, né? O terceiro ponto que eu queria chamar a atenção, comparando com a prática de fiscalização de outros conselhos, eu vou lembrar, antes de nós criarmos o CAU, houve um deslizamento lá em Minas, que matou algumas pessoas, derrubou algumas casas e tudo, em uma ocupação irregular, né? E o então presidente do nosso antigo conselho lá em Minas me convidou para ir lá para fazer um seminário, para discutir o assunto, né, do que tinha acontecido lá. E eu respondi para ele por escrito, né, dizendo que não cabia um seminário. Cabia
o nosso conselho ir lá na Secretaria de Desenvolvimento Urbano, na secretaria correspondente, para verificar se as ações prévias para que aquilo não acontecesse tinham sido realizadas, para verificar se foram arquitetos, se foram urbanistas que definiram aquela ocupação, se os engenheiros de solo tinham já denunciado os riscos, se algum leigo, chefe, né, daqueles profissionais teria, como é que se diz, negligenciado uma recomendação de um técnico, arquiteto ou engenheiro, né, sobre aquela ação. Então, é isso que tem que fazer. Por exemplo, se o Conselho de Medicina, né, se num hospital começam a haver mortes por questões de sei lá, nefrologia, essas coisas assim, ele não vai fazer um seminário para discutir isso, ele vai lá no hospital para verificar se o ambiente é correto, se as máquinas estão adequadas, se a filtragem está adequada, e se há médicos, se há técnicos qualificados e tudo, e resolve o problema daquela unidade. Então, isso leva a sociedade a ter uma confiança, né, de que a profissão da medicina está sendo, de alguma maneira, controlada, né? Que se acontece uma sucessão de mortes, algo está acontecendo de errado ali na prática da medicina, né? Então, eu cito isso, e num recente debate eu falei sobre isso no caso Lavi, lá em Salvador, né? Que não cabia ao Conselho fazer simplesmente uma manifestação, né, emitir uma manifestação. Cabia o Conselho procurar saber por que que os arquitetos de um setor do IFAM emitiram um parecer e de outro setor do IFAM emitiram um parecer técnico oposto. Né? Então, para a sociedade fica uma interrogação. Pô, como é que é isso, esses arquitetos? Né? Uns dizem que pode, outros dizem que não pode. Aí vem esse papo complicado de poligonais desviadas e não sei o quê. O fundamental era realmente fazer uma análise. Por que que houve um confronto, né, de pareceres técnicos num assunto de interesse público, né, e que deixou a sociedade confusa, né, acabou se transformando só num assunto político, não técnico-profissional. Né? Quarto, há um mal entendido, viu, Hugo, e colegas que vão a São Paulo nessa discussão, há um mal entendimento, né, de que assuntos de cunho federal seriam da alçada de fiscalização do CAU Brasil. Isso não corresponde à realidade, né? Talvez haja uma confusão de colegas que vêm do IAB, onde aí sim, no IAB, o IAB Nacional trata, né, com os órgãos nacionais e internacionais, e os departamentos estaduais do IAB tratam com as instâncias locais, municipais, estaduais. No caso do CAU, não é essa divisão. Ao CAU Brasil compete editar as normas que deverão ser cumpridas, seja do que for, inclusive de fiscalização, e aos estaduais cumpri-las. É o princípio da divisão de poderes. Quem faz a norma não a aplica. E quem aplica a norma não faz norma. Lembrando que se recusar a cumprir uma norma é o mesmo que estar editando. Né? Então, é inadequado, né, um Estado dizer: ah, essa norma eu não cumpro. Por quê? Porque ele poderá estar fazendo isso para beneficiar ou prejudicar alguém. Por isso que se separa. Quem faz a norma não aplica, e quem aplica não faz. Né? Montesquieu, né? Então, é fundamental que os Estados entendam isso. Não cabe ao CAU Brasil fiscalizar, sei lá, o Ministério das Cidades, porque é um órgão federal. Está na jurisdição do CAU do Distrito Federal. Ele, CAU do Distrito Federal, que deve fiscalizar. Óbvio que nós podemos apoiar. Principalmente na primeira gestão, nós fizemos isso muito. Problemas de geotecnologia junto ao INCRA, nós fiscalizamos, mandamos carta, escambau, mas porque estávamos ainda, vamos dizer, com essa responsabilidade de implantar o CAU no país inteiro, e alguns não tinham condição ainda de atuar, então nós fazíamos. Mas, efetivamente, essa ação é do CAU estadual. E o colega, ainda enfatizando uma questão que foi dita aqui, a última, né, que eu selecionei, é a questão do MobiArq. Vejam, esse instrumento que está pronto,
gratuito para o uso dos arquitetos, para o uso dos conselhos estaduais, tem sido regularmente recusado pelos CAUs estaduais por medo de saber de irregularidades que estão acontecendo. Eles têm receio de vir uma enxurrada de informações, porque não são denúncias, né? Vir uma enxurrada de informações e não ter capacidade ou competência para responder. Isso, naturalmente, não é razoável, né? Porque, pelo menos, saber o que está acontecendo, nós precisamos saber, né? A informação não tem preço, né? Não tem preço. Agora, acima disso, acima de termos milhares de arquitetos fiscais, potenciais fiscais, né, quer dizer, ali para nos mandar informações sem envolver despesa para o CAU estadual, tem um ponto que é mais importante, é que o arquiteto entender que ele é responsável também pela sua profissão, ele é responsável, que ele deve também defender a honorabilidade, né, da profissão. Ele, todos nós, independente de sermos conselheiros fiscais do CAU, ou conselheiro estadual ou federal, né, independente disso, cada arquiteto é responsável pela profissão. Né, se conseguíssemos, e esse instrumento, vamos dizer, leva a isso, né, os colegas entenderem, né, que eles podem interferir na elevação do padrão, da qualidade da profissão. Não é simplesmente, como eu vi críticas aí de alguns colegas, dizendo assim, agora o CAU quer que a gente faça o trabalho dele, fiscalizar. Não. Isso é preservar a arquitetura e o urbanismo, né, defender a profissão, é tarefa de todos. Né? Nós aqui somos representantes dos colegas, episódicos, né, estamos aqui por um determinado período e vamos embora, outros virão. Agora, quando nós saímos daqui, continuamos responsáveis, não é, pela nossa profissão, né? Não é? E não preocupado apenas com questão financeira, né? Preocupado com a profissão. E encerrando, né, quando eu estava falando sobre as mudanças que aconteceram nas cidades, né, desde a década de 30 para cá, na semana passada, eu estava observando uma coisa, me chamou a atenção uma coisa, quer dizer, apenas 40 anos atrás, 40, 40 e poucos anos atrás, nós tínhamos no Brasil uma quantidade de arquitetos igual à quantidade de arquitetos que nós formamos por ano hoje. Imagine só, há apenas 40 anos atrás, nós tínhamos em atividade no Brasil, né, algo em torno, aí, sei lá, nós não temos dados precisos disso, né, mas fazendo umas interpolações, a gente conseguiu chegar nesse número. Nós, na década de 70, lá no início da década de 70, tínhamos no Brasil, em atividade, uns 10 mil arquitetos. Hoje nós formamos isso por ano. Então, veja, todas as escalas, mais do que isso, né, todas as escalas são diferentes e que nos obrigam a realmente a criar, botar a cabeça para funcionar, para realmente a profissão se manter, né, num patamar razoável de respeitabilidade, de honorabilidade, né, e de responsabilidade coletiva e individual. Viu, Hugo? Então, essas coisas eu acho que têm que ser consideradas pelos estados aí quando eles discutem a fiscalização, não apenas comprar mais carros ou contratar mais fiscais e tudo mais. Ou isso, né? Ou isso, né? Daí a importância de que nós também tratemos disso e se for o caso, quando for o caso, produzir uma norma orientativa e tudo para os CAU estaduais realizarem, né? Tá certo? O negócio é o seguinte, temos já, inclusive, um manual, mas que pode ser aperfeiçoado. Se compra carro, se vira bicicleta, se é o volante, sai a pé e fiscaliza. Alguma observação a mais aí dos colegas? Alguma comunicação? Colega Geraldini? Eu queria corroborar aqui com a manifestação do presidente sobre essa questão do nosso acordo com o RIBA. Eu acho que a criação de um núcleo aqui no CAU-BR poderia contribuir muito para essas ações de fiscalizações nos estados.
em que pese as diferenças entre a estrutura de formação, de acesso à profissão e de exercício profissional no Reino Unido. E aqui, eu acredito que nós teremos condições, sim, de fazer aí uma adaptação, entendendo que isso é uma das melhores práticas hoje nesse campo no mundo, né? Então, também sei, nós não temos orçamento, mas não podemos tirar esse norte de deixar no nosso planejamento futuro implementar algo do tipo que possa contribuir para a melhoria da nossa profissão. E uma segunda questão, também uma vertente aí do nosso debate aqui sobre a fiscalização, é a fiscalização da questão do ensino. Então, a gente sempre recebe aqui no plenário manifestações dos colegas, mas a gente precisa ter essas informações. Quais são as instituições que estão com alguma irregularidade ou que estão cometendo alguma ilegalidade para que a gente possa encaminhar ao setor competente de fiscalização do setor educacional, como a gente tem feito nos últimos anos. Então, sempre que a gente recebe aqui, ou recebe na comissão de ensino, uma informação do que está acontecendo num determinado estado, a gente encaminha oficialmente ao Ministério e monitora as ações que são feitas, não somente ao Ministério da Educação, mas também ao INEP, que é o instituto responsável por fazer as avaliações. Isso tem um resultado, isso é importante para regularizar ou não, né, ou buscar a suspensão, a cassação daquele curso ou daquela instituição, e a gente precisa, de fato, ter acesso a essa informação quando chega. Então, obviamente, esse não é o nosso foco da fiscalização, mas a gente tem contribuído com isso. Muitas vezes, quando são indicados colegas arquitetos, nossos colegas, como coordenadores de curso, e eles sequer estão sabendo que são os coordenadores daquele curso. Então, nós já temos dois casos desses no país, de instituições que indicam nomes, que colocam, não somente indicam, como colocam no sistema como coordenadores, para fazer uso ou da experiência profissional, do currículo daquele colega, ou da sua titulação, mestrado, doutorado, para poder, de fato, conseguir a autorização para abertura do curso, e o colega não está sabendo. Então, a gente já tem dois casos desse aqui que a gente está encaminhando também como denúncia. Um já teve resposta, já está, inclusive, judicializado, e o segundo aconteceu na semana passada. Então, mais uma vez, é que eu reitero, se encontrarem ou tiverem informação nos seus respectivos estados, por favor, encaminhem isso para a SEF. Colegas, alguma comunicação, algum registro aí para esse final de reunião? Não? Todos com fome? Então... a convocação da SEF para a reunião lá no CAL, depois do almoço. Tá, eu vou pedir aqui para o Anderson e para a Gislane, coordenadores aí da CPFI e da COA, para me permitirem prejudicar um pouquinho a reunião de vocês à tarde. Eu peço que o Celso, o Heitor e o Sunderland, às 15h, para a gente encontrar lá no CAL, para conversar um pouco lá e... lembro o Renato, né, para levar o material para a gente conversar sobre a evolução aí da nossa sede, tá bem? Mas é uma reunião de uma hora no máximo e tudo, depois voltam para as respectivas reuniões. Pô, você não quer nada, hein, rapaz? Não, porque não vai ter reunião a minha. Aí, ó. Pessoal, muito obrigado pela reunião, foi ótima, rápida, ágil, né? E até daqui a 15 dias, né, quando estaremos nas reuniões das comissões. Muito obrigado.